Boa tarde a todos, espero que estejam todos bem e com saúde. Temos no momento o quórum de quatro diretores. O diretor Efraim se integrará a nós ao longo da reunião, portanto, teremos cinco diretores presentes. Logo estamos aptos a deliberar. Assim, declaro aberta a primeira reunião pública extraordinária da diretoria da ANEEL de 2021, sob a proteção de Deus. Vamos iniciar os nossos trabalhos na tarde de hoje. Solicito ao secretário-geral que apregoe o processo único da pauta que temos para a tarde de hoje. Então, que chame o processo para julgamento. Boa tarde a todos. A pauta da primeira reunião pública extraordinária do ano de 2021 consta do item 1, processo 48.500.0062.18/2017-10. Assunto: resultado da audiência pública número 34/2019, referente à norma sobre procedimentos e critérios para apuração da restrição de apuração por constraint off de usinas eólicas. Diretor, relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto, informo que há pedido de sustentação oral para este item. Doutor Sandoval, só antes de você iniciar a leitura, eu fui informado aqui que eu estou sem imagem. É isso mesmo? Não, deixa eu me ver aqui. Eu não sei. Vocês me veem? Que Para para mim mim, está normal. não Não, está não. aparecendo. Está normal? Não, para mim, você não está aparecendo para mim. É, para mim está sem imagem. Perfeito, doutor. Perfeito. Então, quando você inicia a leitura do seu voto, Sandoval, eu vou sair da sala e entrar novamente. Ok. Perdão, desculpa aí atrapalhar. Tá bom, obrigado. Obrigado, diretor-geral. Boa tarde, senhores diretores, a todos que nos acompanham. Obrigado também, secretário e doutor Luiz Eduardo, nosso procurador-geral. Em 16 de maio de 2018, a Superintendência de Regulação dos Serviços de Geração, SRG, e a Superintendência de Regulação e Estudos de Mercado, SRM, elaboraram uma nota técnica conjunta 54, com vistas à instauração da consulta pública 8 de 2018, com o objetivo de colher subsídios para a elaboração da proposta de resolução normativa que disciplina a situação do constraint off para usinas eólicas. Em 11 de junho de 2018, o processo foi distribuído à relatoria do então diretor André Pepitone, da Nóbrega. Em 3 de setembro de 2018, o processo foi redistribuído à relatoria do diretor Rodrigo Limpe, em razão da nomeação do diretor André ao cargo de diretor-geral desta agência. Em 14 de dezembro de 2018, por meio da nota técnica 147 da SRG, foram analisadas as contribuições recebidas no âmbito da consulta pública e ato contínuo foi recomendado à diretoria da ANEEL a realização de audiência pública por intercâmbio documental pelo prazo de 30 dias, com vistas a colher subsídios e informações adicionais para a elaboração da resolução normativa e discussão do relatório de análise de impacto regulatório. Em 16 de agosto de 2019, por meio do Memorando 72, a SRG propôs à diretoria da ANEEL que fosse determinado à Câmara de Comercialização de Energia Elétrica a suspensão da apuração dos ressarcimentos das geradoras eólicas aos consumidores a partir de agosto de 19, até a decisão do mérito para as usinas eólicas que tinham apresentado requerimentos de compensação por constraint off não julgados pela agência. Em 20 de agosto de 2019, a diretoria da ANEEL decidiu pela instauração da consulta pública 39 e, neste mesmo ato, também decidiu, por meio do despacho 2303, abre aspas, determinar à Câmara de Comercialização de Energia Elétrica que proceda à suspensão até a decisão final sobre o resultado da audiência pública 34, dos ressarcimentos estabelecidos na contratação de energia no ambiente regulado e na contratação de energia de reserva. Apenas ressaltar e repisar, contratação de energia elétrica no ambiente regulado
e contratação de energia de reserva referentes ao ano contratual, apurados a partir de agosto de 2019, relativo às usinas helioelétricas, objeto de pedidos de reconhecimento de constrangedor à ANEEL, fecha aspas. Durante a AP34, foram recebidas contribuições de 16 participantes, entre instituições do setor elétrico, empresas, consultores, associações e conselhos de consumidores. Em 12 de dezembro de 2019, por meio da portaria 6171, esta atividade passou a constar da agência da agenda regulatória biênio 2021. Em 23 de março de 2020, o processo foi redistribuído à diretoria, à relatoria do diretor Júlio César Ferraz, em função da exoneração do diretor Rodrigo Limpe, que, como todos sabemos, assumiu o cargo de secretário de Energia Elétrica do MME. Em 16 de setembro de 2020, o processo foi redistribuído à diretoria, ao diretor Cristiano Vieira da Silva, em razão do fim do exercício da nomeação do diretor Júlio César. Em 27 de outubro de 2020, o processo foi discutido no âmbito da 40ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria, oportunidade em que o diretor Efraim Pereira da Cruz solicitou vistas do processo. Em 21 de janeiro de 2021, o desembargador João Batista Moreira, do Tribunal Regional Federal da Primeira Região, decidiu, abre aspas, fixar prazo de 60 dias para que a ANEEL, a partir desta intimação, conclua o julgamento em referência e, em mais 15 dias, decida os requerimentos das autoras, com base nos critérios fixados, sob pena de multa diária de R$50 mil, reversível em favor dos agravantes. A data limite para a deliberação do mérito foi imposta pelo Poder Judiciário e resulta no dia 22 de março de 2020, a próxima segunda-feira. Em 2 de fevereiro de 2021, o processo voltou a ser deliberado na terceira reunião pública da diretoria. Na oportunidade, a diretoria decidiu redistribuir o processo para novo relator, para que trouxesse ao colegiado análise de mérito. Em 8 de fevereiro de 2021, o processo foi distribuído por sorteio à minha relatoria e, como visto acima, já com data limite imposta para deliberação pelo Poder Judiciário. Em 22 de fevereiro de 2021, por meio do Memorando 35, solicitei parecer jurídico junto à Procuradoria Federal da ANEEL da minuta da resolução normativa e também solicitei esclarecimento de alguns pontos acerca da metodologia a ser aplicada aos casos cuja análise restou sobrestada pela diretoria. Em 26 de fevereiro de 2021, por meio do ofício 47, solicitei à CCEE que encaminhasse minuta da regra provisória de comercialização a ser utilizada, conforme recomendação da SRG, aos casos cuja análise restou sobrestada pela ANEEL. Em 3 de março de 2021, foi realizada a reunião com representantes da CCEE e do Operador Nacional do Sistema Elétrico a respeito da operacionalização dos cálculos dos processos que tiveram análise sobrestada. Em 5 de março de 2021, por meio da carta em referência, a CCEE encaminhou minuta da regra de regras propostas, considerando os entendimentos estabelecidos conjuntamente entre a CCEE e a ANEEL, com base nos dados provenientes do ONS. Em 9 de março de 2021, foi realizado despacho com assessoria do desembargador João Batista Moreira, acompanhado pela Procuradoria Federal da ANEEL, Advocacia Geral da União e especialista da SRG. Em 11 de março de 2021, foi realizada a reunião com o representante legal das partes interessadas, agentes eólicos e associação representativa com a Procuradoria Federal da ANEEL, conforme relato ao gabinete do diretor relator da matéria. Em 12 de março de 2021, foi emitido o parecer 42 da Procuradoria Federal. Em 15 de março de 2021, por solicitação
novamente, do representante legal das partes interessadas, agentes eólicos e associação representativa, foi realizada a reunião com o diretor relator da matéria, minha assessoria e a Procuradoria Federal da ANEEL, além de áreas técnicas. Em 18 de março de 21, ontem, por solicitação dos agentes eólicos Enel, CPFL, Elera e Casa dos Ventos, foi realizada nova reunião com minha assessoria e a SRG. Senhores diretores, é o que temos a relatar sobre a matéria. Temos pedido de sustentação oral, o primeiro deles da AB Eólica, que será feito pelo senhor Sandro Yamamoto. Boa tarde a todos, todo o colegiado da ANEEL, procurador-geral, secretário, todos que nos assistem. Agradeço em nome da Associação Brasileira de Energia Eólica e Espaço para fazer algumas considerações em relação à audiência pública 034 de 2019, que trata da regulamentação de restrição de geração para parques eólicos. O primeiro item que eu reforço é em relação ao gerador eólico não ser prejudicado em função de uma indisponibilidade de linha de transmissão que não seja da sua responsabilidade, ou seja, uma linha de transmissão de uma transmissora que tenha uma indisponibilidade, na visão da associação, conforme as explicações que nós colocamos na nossa contribuição, não deve ser atribuída ao gerador, independente se estatisticamente as linhas de transmissão têm uma disponibilidade de 97%, 98%, 98,5%, independente de termos publicidade desses dados, nosso pedido é que isso não seja atribuído ao gerador eólico. E um outro ponto diz respeito à distinção em ambientes de contratação. Independente do ambiente de contratação, seja ele regulado ou livre, em que o gerador eólico tenha uma restrição, que ele tenha o seu ressarcimento de forma integral por uma falta de geração, uma restrição determinada pelo Operador Nacional de Sistema, que ele não deu causa e que, independente do ambiente em que ele comercializa a energia, ele não pode ser prejudicado. Esse é um dos pontos que a gente defende bastante. E também, na medida que é feito o cálculo da energia que ocorreu a restrição e que ele seja ressarcido de forma integral, não exista uma limitação da quantidade de energia que será devolvida, reconhecida no âmbito da Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, supondo que ele tem um contrato regulado, ele já cumpriu o contrato, então ele não deveria receber qualquer tipo de ressarcimento. Nosso entendimento é que ele tem direito, uma vez que aquela energia seria gerada, ele poderia ter um superávit do contrato, e isso ajudá-lo na contratação e na sua contabilização como um todo. E agora eu vou passar para a doutora Camila, que vai dar continuidade aqui na nossa sustentação oral. Obrigado. Boa tarde, senhores diretores, senhor procurador-geral, senhor secretário-geral. A AB Eólica agradece a oportunidade de realizar sustentação oral para o item apreço. Na primeira parte de sua apresentação, a AB Eólica tratará dos casos que foram sobrestados pelo despacho 2303 de 2019, ou seja, tratará da questão de saber se a nova norma, ora discutida na audiência pública, se aplica ou não ao passivo de pedidos formulados à agência pelos geradores eólicos. A esse respeito, e a pedido do diretor relator do caso, a Procuradoria Federal da ANEEL emitiu o parecer 42 de 2021, no qual, de forma bastante competente e em respeito ao princípio da segurança jurídica e à norma que veda a aplicação retroativa de nova interpretação constante da Lei 9784 de 99, consignou que as restrições ocorridas no passado não podem ser alcançadas pela nova regulação, mas podem ter o tratamento jurídico que a jurisprudência administrativa havia consolidado, ou seja, a ANEEL deve respeitar os precedentes que firmou anteriormente à aprovação da nova norma. Ao analisar se teria havido a formação de jurisprudência administrativa a ensejar a preservação da metodologia vigente em prol dos casos que se encontram com análise sobrestada, a Procuradoria entendeu que apenas no caso do ACR tal jurisprudência teria sido formada,
Já em relação ao ACL, a Procuradoria afirmou que, ao que tudo indica, tal jurisprudência não teria sido consolidada. No seu entendimento, as regras de comercialização também não teriam albergado de forma expressa no caderno de encargos a metodologia concernente ao ACL. No entanto, senhores diretores, verifica-se da Resolução Normativa 637 de 2014, que aprovou as regras de comercialização, versão 2015, que o artigo 2º da norma faz expressa referência à nota técnica 123 de 2014 da antiga SEM. Na nota técnica em questão, senhores diretores, consta o que também foi transcrito no voto condutor da resolução: a forma de operacionalização imediata pela Câmara de Comercialização de Energia do ressarcimento em prol dos titulares de SER, CCAR e também de contratos do ambiente de contratação livre. Veja-se aqui, no trecho grifado, que a CCE deverá excepcionalmente realizar o ressarcimento do encargo por meio de ajuste utilizando o mecanismo auxiliar de cálculo, o MAC. De fato, senhores diretores, vejam da nota técnica 123 de 2014 que é exatamente esse o conteúdo da recomendação da área técnica. Tal recomendação, frise-se, foi feita de forma a acolher contribuição formulada pela Beólica e pela Enel na audiência pública em questão. Ou seja, tratou-se de questão amplamente discutida no bojo da audiência pública. Perceba-se, senhores diretores, que a Procuradoria da ANEEL, ao registrar sua percepção quanto ao ACL, deixa claro que tal percepção está atrelada aos dados e aos precedentes a que teve acesso. Ocorre que, no entender da Beólica, esses mesmos dados e precedentes conduziriam à conclusão diversa. No despacho 4819 de 2014, a diretoria da ANEEL, dando aplicação à Resolução Normativa 637 de 2014, reconheceu a situação de constrain-off no tocante a parques que comercializaram energia no ACL. Reforçando o que já tinha constado do voto condutor da Resolução 637 de 2014, a diretoria, no despacho 4819, aponta mais uma vez qual seria a forma de operacionalizar o pagamento do OSS no tocante ao ACL, ou seja, por meio de ajuste via mecanismo auxiliar de cálculo. É importante destacar que o despacho 4819 não consiste em precedente isolado desta agência. A própria SRM, por meio do despacho 379 de 2015, também reconheceu o pagamento de encargo em prol de gerador atuante no ACL. Apenas em 2017, senhores diretores, a SRM edita despacho negando provimento a pedido de ressarcimento no âmbito do ACL. Mesmo nessa ocasião, a SRM admite que tal decisão configura um aprimoramento do seu entendimento. Ocorre, senhores diretores, que o despacho da SRM não pode revogar norma posta, ou seja, a Resolução Normativa 637, tampouco pode revogar precedente da diretoria específico a respeito do tema. Conforme bem observado no parecer editado pela Procuradoria no caso concreto, alterações de normas demandam observância de uma série de ritos, como avaliação de impacto regulatório, abertura de audiência pública e a ampla discussão com a sociedade. O presidente de diretoria, endossando a posição da SRM, a comando da diretoria nesse sentido. Portanto, houve reversão do que foi decidido pela diretoria quando da aprovação da Resolução Normativa 637 de 2014. De fato, este sim cuida-se de caso isolado, divergente da norma, divergente dos precedentes que aplicam a norma e da própria proposta formulada na presente audiência pública. Portanto, senhores diretores, a partir de análise mais ampla dos precedentes editados por essa agência, verifica-se que foi sim formada a jurisprudência administrativa em prol dos geradores do ACL. Verifica-se também, com arrimo no próprio parecer editado pela Procuradoria,
que a mudança de entendimento da administração só poderia ocorrer com efeitos prospectivos e respeitando-se o rito próprio para a edição de nova metodologia, ou seja, a avaliação de impacto regulatório, abertura de audiência pública e ampla publicização do novo entendimento. Esse cuidado, senhores diretores, ganha ainda mais relevância quando se tem presente que o parágrafo 10 do artigo 1º da Lei 10.848, o qual apenas reproduz dispositivo do Decreto 5.163, vigente desde 2004, reza que as regras de comercialização deverão prever o pagamento de encargo para a cobertura dos custos do serviço do sistema, sem fazer nenhuma distinção quanto ao ambiente de contratação, como bem afirmou a própria Procuradoria Federal em seu parecer. Diz a Procuradoria, o parágrafo 10 está inserido no artigo 1º, que no caput remete tanto para o ambiente regulado quanto para o ambiente livre. Obrigada, senhores diretores. Próxima sustentação oral do representante da Enel, o senhor Henrique Soares. Uma boa tarde a todos. Em nome da Enel, eu gostaria de cumprimentar esse colegiado de diretoria da ANEEL, procurador-geral, senhor secretário e a todos que estão assistindo à primeira reunião pública extraordinária da diretoria da ANEEL. O objetivo dessa apresentação é apresentar algumas considerações e comentários da Enel a respeito do resultado da audiência pública 034 de 2019. Inicialmente, gostaríamos de apresentar um caso precedente da Enel, no qual houve o reconhecimento de constrangedor para a parcela de usina comprometida com o Mercado Livre. Trata-se do complexo eólico Modelo, que teve sua produção de energia impactada por indisponibilidade elétrica verificada em novembro de 2014. O pleito foi deliberado pela ANEEL com a publicação do despacho 4.819 de 2014, que determinou o reconhecimento do megawatt-hora restrito, tanto para fins de ressarcimentos anuais e quadrienais da parcela de energia comprometida com contratos regulados, quanto para fins de ressarcimento, via SS, dos montantes de energia comprometidos no Mercado Livre. À época, as usinas modelo 1 e modelo 2 possuíam cerca de 77% de sua garantia física comercializada no Mercado Livre. Com esse caso precedente, reiteramos que pleitos do ACL sobrestados atualmente na agência devem possuir o direito e o reconhecimento dos ressarcimentos das restrições sistêmicas verificadas. Quanto à proposta de resolução normativa apresentada no resultado da audiência pública, entendemos que deve haver também o reconhecimento das restrições por razão de confiabilidade elétrica e por razão energética. Independente da classificação dessas restrições, elas sempre são determinadas pelo ONS para fins de segurança operacional do sistema, sendo imprevisíveis e impossíveis de serem mensuradas por parte dos geradores. Como exemplo, pode-se citar a recuperação judicial da Abengoa, que culminou em severos atrasos na implantação do sistema de transmissão associado. Adicionalmente, entendemos que não deve haver também a imposição de franquia de horas para o reconhecimento dessas restrições, pois isso não possui fundamento com base no histórico de disponibilidade do SIM. Com base em estudos apresentados pelo próprio ONS, o sistema de transmissão atual apresenta índices de disponibilidade superiores a 99%. Outro ponto que gostaríamos de destacar é que o reconhecimento do ressarcimento de restrições de geração não devem ser limitados à garantia física das usinas. Esse reconhecimento deve ser pela totalidade da capacidade máxima de geração verificada em cada intervalo de restrição. Por fim, e não menos importante, entendemos que tanto para os pleitos atualmente sobrestados na agência, quanto para pleitos que serão protocolados até a data de vigência do novo normativo, aqui incluindo pleitos de usinas do Mercado Livre, devem ser respeitadas as metodologias definidas com base no despacho 4.819 de 2014. A título de exemplos,
Nesse último slide, gostaríamos de apresentar um benchmark realizado pela Enel em países nos quais o grupo possui empreendimento de geração eólica. Na Itália, os geradores são reembolsados por todos os tipos de restrição, seja ela elétrica, energética, local ou sistêmica. Posteriormente, esse custo é alocado aos clientes finais, tanto do mercado livre quanto do mercado regulado. Na Alemanha, as restrições são 100% compensadas pela transmissora responsável e, posteriormente, essa transmissora é autorizada a cobrar os custos na tarifa de transporte a ser regulamentada. Na África do Sul, todas as restrições energéticas são ressarcidas aos geradores por meio de ajustes nos preços do PPA, cabendo ressaltar que na África do Sul não possui mercado livre. No Marrocos, não existe ressarcimento financeiro previsto para o gerador, porém também não existe aplicação de penalidades contratuais. Nesse país, a distribuidora que é responsável pela entrega de energia ao consumidor final no lugar do gerador. Por fim, na Índia, as renováveis possuem status de operação obrigatória e cortes de geração precisam ser publicados e justificados de forma clara pelo operador. Alguns tipos de ressarcimentos previstos em PPAs da Índia são devolvidos aos geradores pelas distribuidoras e posteriormente repassados aos consumidores finais, destacando também que na Índia não possui mercado livre. Como considerações finais, a Enel gostaria de destacar que a nova metodologia precisa ser coerente e precisa apontar corretamente a alocação dos custos dessas restrições sistêmicas de geração. A nova regulamentação precisa trazer segurança para o gerador e para o desenvolvimento de novos projetos eólicos no país. Como já dito anteriormente, restrições sistêmicas são imprevisíveis e difíceis de serem mensuradas. Assim, a ausência do devido reconhecimento dessas restrições pode acabar refletindo em preços de energia mal calibrados e até mesmo superdimensionados, o que não seria benéfico para o sistema e tampouco para o consumidor final. Agradecemos a oportunidade de manifestação e uma boa tarde a todos. Bom, agradecemos aqui imensamente as sustentações orais que foram realizadas. Agradeço aqui Agradeço ao senhor Sandro Yamamoto e a Camila Alves, que representaram a Beólica, e agradeço ao Henrique Soares, que representou aí no Green Power. E passo a palavra ao procurador-geral da ANEEL. Muito obrigado, senhor diretor-geral. Prezados diretores, diretora Elisa, agradeço a todas as sustentações orais realizadas. A pedido do diretor-relator, doutor Sandoval, a Procuradoria emitiu o parecer número 42/2021. O relator, ele formulou dois questionamentos muito precisos. O primeiro é sobre a possibilidade de se utilizar recurso de ISS para se compensar por constrain-off as usinas eólicas, seja no ambiente de contratação livre ou regulado. A essa primeira pergunta, a Procuradoria respondeu que, de modo geral e em tese, a lei permite sim que restrições na operação de centrais geradoras produzidas por questões de segurança e confiabilidade sistêmica sejam custeadas pelos encargos dos serviços de sistema, ou seja, pelo ISS. Porém, e aqui esse detalhe é muito importante, isso depende de regulação prévia e não dispensa a alocação de risco dos contratos. O artigo 59 do decreto 5163, alterado por outro decreto em 2017, exige que haja previsão nas regras e nos procedimentos de comercialização. O segundo ponto que foi questionado pelo diretor-relator é qual o tratamento jurídico do passivo de pedidos a serem analisados ao final do processo de regulação da matéria. Sobre esse ponto, a Procuradoria afirmou que a nova regulação da matéria, o que coincide com o que foi definido aqui pela Beólica, não pode retroagir para alcançar fatos ocorridos antes da sua vigência. A norma, ela valerá para frente.
Retomamos a palavra ao relator. Bem, doutor André, senhores diretores, doutora Elisa, eu também agradeço a manifestação do doutor Sandro Yamamoto e a doutora Camila Alves, da Beólica, e o doutor Henrique Soares, da Enel Green Power. Senhores diretores, doutora Elisa, eu queria inicialmente, antes de iniciar a leitura do voto, de dizer que eu sou o sexto diretor que trata dessa matéria, como já tratado aí no relato. Quando recebi a distribuição do processo, já tínhamos uma data imposta pelo Poder Judiciário. Não podemos aqui deixar de registrar o quanto isso, de alguma forma, atrapalha o processo regulatório, porque temos aqui que correr com a data, porque decisão judicial não se discute, se cumpre. E é o que nós estamos aqui agora fazendo. Abrimos o diálogo de forma ampla com todas as partes interessadas, e aqui apenas para destacar que nos últimos 2 meses houve reuniões intensas com as partes interessadas, Procuradoria Geral, áreas técnicas e a própria diretoria colegiada, que se reuniu hoje pela manhã para discutir esse tema. Então, eu queria também fazer aqui um agradecimento a todas as áreas técnicas que, de forma muito intensa, se envolveram na matéria. O doutor Cristiano, que conduziu os trabalhos enquanto superintendente da SRG, depois deu celeridade, tentou agilizar o julgamento quando assumiu assento nesse colegiado. O doutor Júlio, da mesma forma. E eu também queria agradecer aos técnicos e agradecer também aqui a Procuradoria Federal, na pessoa do doutor Luiz Eduardo, e também da doutora Bárbara, que se envolveu de forma muito profissional na elaboração do belíssimo parecer que suporta parte da decisão que trazemos. Com relação à sustentação, às sustentações orais, eu, na medida de cada ponto, eles estão rebatidos ao longo do voto, e no momento que eu passar por cada uma delas, nós vamos tecer alguns comentários para que não reste nenhuma dúvida de que todos os aspectos técnicos e jurídicos da matéria serão abordados. Então, feitos esses esclarecimentos, eu passo à leitura da fundamentação do voto. O processo trata do resultado da audiência pública 34/19, referente à norma sobre procedimentos e critérios para apuração da restrição de operação por constraindoff de usinas eólicas. A decisão que encaminho é no sentido... só um momentinho, por favor. Eu vou colocar, senhores diretores, o voto na tela para acompanhar. Que todos acompanhem. Eu queria, é possível confirmar que o voto esteja na tela, senhores diretores? Sim, Sandoval. Está na tela. Perfeito. Então, retomando a leitura, a decisão que encaminho é no sentido de aprovar a emissão de resolução normativa que estabelece procedimentos e critérios para apuração e pagamento de restrição por constraindoff de usinas helioelétricas. Determinar à Superintendência de Regulação da Geração que, em até 5 dias, contados da publicação da resolução normativa, instaure tomada de subsídios com vistas a colher subsídios e informações adicionais acerca da regra de comercialização a ser utilizada nos cálculos de constraindoff de usinas helioelétricas até o 6º mês civil posterior à publicação da resolução normativa, incluindo os casos cuja análise restou interrompida pelo despacho 2.303/19. Passados 2 anos e meio após a distribuição inicial do processo para a diretoria da ANEEL, sorteio para 4 diretores, como eu já citei, e 1 pedido de vista, coube a nossa relatoria apresentar à diretoria da ANEEL e à Sociedade Brasileira a proposta de normativo para a questão. Senhores diretores, a diretoria da ANEEL tem uma importante decisão a tomar no presente processo, pois sinalizará para o mercado como iremos enfrentar mudanças estruturais de nossa matriz elétrica,
decorrentes da transição energética e que vem sendo implementadas em todo o mundo, em razão de uma agenda de maior sustentabilidade do processo de produção e consumo de energia elétrica, com redução das emissões de carbono e de suas consequências para o meio ambiente. No Brasil, como em todo o mundo, temos presenciado um forte crescimento das fontes eólica e solar, que passam a dominar todos os prognósticos de crescimento da matriz elétrica. As projeções da Agência Internacional de Energia mostram que essas fontes responderão por 80% de toda a expansão da matriz elétrica global até 2030, o que no início era uma agenda ambiental com fortes investimentos em pesquisa e desenvolvimento e também políticas de subsídios, hoje é uma agenda econômica, dada que tais fontes são as opções mais baratas para o consumidor, conciliando sustentabilidade e economicidade. O crescimento no Brasil ocorreu em grande medida graças ao Programa de Incentivo às Fontes Alternativas, o PROINFA, fortes incentivos na tarifa com redução do pagamento das tarifas de uso dos sistemas de transmissão e distribuição, incentivos da geração distribuída, além de bônus tributários com isenção de ICMS em alguns estados. As mudanças decorrentes da grande inserção de renováveis também trazem desafios. Por serem viáveis, a geração depende da disponibilidade instantânea de recursos naturais, como vento e insolação, pois não há possibilidade técnica do armazenamento desses recursos energéticos renováveis em sua forma original. E considerando que a oferta e a demanda por energia elétrica devem ser instantaneamente equilibradas em cada ponto do sistema elétrico, operar um sistema com tantas fontes variáveis e intermitentes não é trivial. Soluções com baterias ainda não têm se mostrado plenamente viáveis no curto prazo, apesar de já sinalizar viabilidade, principalmente se confirmada a agenda de modernização do setor elétrico. Naturalmente, haverá momentos em que há um descasamento entre a oferta disponível e a demanda, levando o operador do sistema a rejeitar parte da geração potencial disponível, ainda que seu custo marginal seja nulo. Nos fins de semana e durante a madrugada, por exemplo, podemos ter grande geração renovável disponível e, por outro, não termos carga suficiente para absorvê-la. Nesse cenário, ou seja, quando utilizamos menos geração renovável do que está disponível em determinado momento do tempo, temos um corte, curtailment, dessa geração. Tratar regulatoriamente tal fenômeno é o centro da discussão no presente processo. Um ponto relevante no debate é que, apesar de estarmos tratando de usinas eólicas, sob o ponto de vista conceitual, o mesmo entendimento pode ser estendido para as fontes solar, biomassa e hidrelétricas a fio d'água, o que só aumenta a responsabilidade que temos para tomar esta decisão. Por outro lado, há um ponto convergente na discussão. O mesmo fenômeno vem ocorrendo em todo o mundo e, ao mesmo tempo, nesse sentido, agentes setoriais, consumidores, pesquisadores, formuladores de políticas públicas, reguladores e operadores de sistema de todo o mundo estão debruçados sobre o tema, propondo soluções que busquem, essencialmente, maximizar os resultados para a sociedade. A seguir, trago algumas reflexões baseadas na experiência internacional que trazemos para enriquecer o debate. O importante ensinamento, e ao longo de toda a pesquisa que fizemos na instrução do presente processo, um grande ensinamento que capturamos nos cases internacionais que identificamos sobre o tema é que temos de nos afastar do mais tentador de todos os erros, qual seja afastar todo e qualquer risco dos empreendedores, repassando-os integralmente aos consumidores.
A geração de energia elétrica deve ser compreendida como um bem, um serviço inalienável a ser prestado ao consumidor. Nesse sentido, a remuneração do gerador deve, essencialmente, estar atrelada ao serviço que presta. E a remuneração se dá pela contraprestação do serviço. Assim, caso decidamos repassar todos os riscos aos consumidores, assegurando compensação por todo e qualquer constrain-off ou qualquer corte de geração, estaremos tratando o gerador como um agente cuja remuneração é garantida e atrelada à simples disponibilização de uma obra, aqui no caso uma usina, independentemente do serviço que presta aos consumidores. Estaríamos ainda inibindo uma série de agendas que buscam mitigar o problema do constrain-off, que poderia agregar muito valor para a sociedade e os consumidores. E as agendas sendo pensadas e implementadas, o atributo da flexibilidade é a palavra de ordem. A inflexibilidade das usinas intermitentes e variáveis deve ser compensada por maior flexibilidade do restante do sistema. E para que essa mudança ocorra, o atributo da flexibilidade deve ser devidamente recompensado. Nos próximos parágrafos, enumero as principais agendas que o mundo vem implementando para enfrentar, com soluções de mercado, o problema do curtailment. Adequação da capacidade de transmissão. Nem sempre há uma coincidência entre os potenciais eólicos e solar e os grandes centros de consumo. Por exemplo, na China, tem-se investido de forma maciça em linhas de transmissão que conectam o norte, o nordeste e o noroeste do país, onde estão os maiores potenciais solar e eólico, com o sul e o leste do país, onde estão os maiores centros de consumo. Da mesma forma, aqui próximo do nosso país, o Chile vem investindo de forma intensiva para interconectar as ensolaradas regiões do Atacama e Antofagasta, ao norte do país, com Santiago mais ao sul. Também foi por meio de linhas de transmissão que o estado do Texas conseguiu incorporar grandes quantidades de fontes renováveis ao mesmo tempo em que reduzia a necessidade do constrain-off. Interligação com outros mercados. A energia que seria cortada pode ser aproveitada por meio da interconexão com mercados adjacentes. Por meio de conexões com a Suécia, Noruega e a própria Alemanha, a Dinamarca conseguiu gerar 50% de seu consumo de energia elétrica a partir das fontes solar e eólica em 2019. Da mesma forma, o excedente de geração solar que seria cortado na Califórnia tem sido uma fonte barata de energia para o estado do Arizona. Portugal tem utilizado a interconexão com a Espanha para exportar geração renovável, que de outra forma seria cortada. Resposta da demanda. Como as fontes variáveis tornam os preços mais voláteis e a geração menos previsível, muito tem sido feito para que os consumidores respondam de forma mais ativa, deslocando o consumo nos horários de ponta para períodos com excesso de energia renovável. As ações passam por incluir os consumidores individualmente ou de forma agregada nos mercados de energia, capacidade e serviços ancilares. Além disso, muito tem sido feito para aprimorar as tarifas aplicadas aos consumidores finais, premiando os consumidores que consomem nos momentos em que há excesso de oferta. Com novas tecnologias de geração distribuída, armazenamento, inserção de veículos elétricos, mais medidores inteligentes e recursos de inteligência artificial, a tendência é uma participação cada vez maior da resposta da demanda no equilíbrio entre oferta e demanda nos sistemas elétricos. Armazenamento. Se há oferta de excesso de oferta renovável, concurso marginal nulo, em alguns casos até negativo, sendo cortada, seria possível armazenar essa energia para utilização futura? Há inúmeras tecnologias de armazenamento sendo desenvolvidas, desde as mais tradicionais, que temos aqui no Brasil, como usinas reversíveis,
passando pelas diversas tecnologias de bateria, armazenamento na forma de energia térmica, utilização de energia elétrica para a produção de gases, que posteriormente serão utilizados para a geração de energia, power to gas, dentre outras. A título de exemplo, em fevereiro de 2018, isso não está muito distante, a FERC, Federal Energy Regulatory Commission, publicou a Ordem 841, que exige a revisão das regras de todos os mercados interestaduais americanos para permitir que as tecnologias de armazenamento possam competir em condições de igualdade com os recursos tradicionais de geração e resposta da demanda. Com a flexibilidade gerada por recursos de armazenamento, menor é a necessidade de corte de geração intermitente. Aperfeiçoamento nos preços. Os mercados atacadistas têm atuado para reduzir a granularidade temporal e espacial dos preços. Dessa forma, os preços passam a refletir melhor as condições de oferta e demanda em cada instante e ponto do sistema, compensando melhor a flexibilidade de geração e reação da demanda. Geração flexível. Direto, os especialistas apontam para o gás natural como combustível da transição energética, uma vez que combina baixas emissões de carbono com capacidade de despacho, controle e rampas rápidas e assim traz a simbiose perfeita com as fontes intermitentes, características já bem reconhecidas das hidrelétricas com reservatório. A flexibilidade dessas usinas deve ser reconhecida como atributo e devidamente ser remunerada por meio de mercados de energia, capacidade e serviços ancilares. Esse, inclusive, é o entendimento deste relator. Senhores diretores, a discussão conceitual e a experiência internacional mostram que o problema deve ser enfrentado preferencialmente com soluções de mercado. Se há energia com custo marginal nulo sendo cortado, devemos encontrar formas para aproveitar parte dessa energia, que faz sentido econômico injetar nas redes a ser entregue aos consumidores, não simplesmente remunerar as empresas em detrimento dos consumidores de energia elétrica. Caso optemos por simplesmente compensar geradores por qualquer corte de produção potencial, vamos ter contratação de energia barata e, no entanto, elevados preços finais ao consumidor. Nesse caso, o preço real do serviço não estará sendo revelado nos contratos, mas sim por meio de diversos encargos que poluem o preço final da energia elétrica, pois são adicionados ao preço contratual. O preço ao consumidor final de energia elétrica será caro e não transparente. Essa não é a agenda a qual as mudanças atuais no setor está caminhando, muito pelo contrário. Uma coisa interessante que é importante nós pontuarmos de toda a experiência internacional que foi trazida é que todos os caminhos acima apresentados praticamente estão em andamento no Brasil. Alguns com amadurecimento já mais adiantado, como é a expansão do sistema de transmissão, e outros que encontram-se em franco desenvolvimento no país. A cada ano, temos ampliado nossa capacidade de transmissão, reforçando a interligação dos maiores potenciais de geração de energia renovável com os centros de carga. É o caso das linhas de transmissão do um momentinho, por favor, senhores diretores. Obrigado. Com relação aos preços, foi introduzido o preço de liquidação de diferenças, definindo diariamente para cada hora do dia seguinte. Além disso, o limite máximo do PLD foi flexibilizado, a menor granularidade temporal combinada com limites máximos mais elevados. Tende a capturar melhor as nuances de oferta e demanda, trazendo mais precisão e capacidade de compensar a flexibilidade das usinas que tenham tal atributo. Temos uma consulta pública em andamento na qual discutimos as usinas híbridas,
que são uma forma de se otimizar o uso das redes de transmissão, por meio da combinação de diferentes fontes de geração no mesmo sítio. Também temos uma tomada de subsídios em andamento, na qual discutimos como incorporar recursos de armazenamento no setor elétrico brasileiro, com enorme potencial para minimizar a necessidade de corte de geração. A realidade não é diferente quando tratamos da resposta da demanda. Em dezembro de 2020, a diretoria da ANEEL decidiu estender o programa piloto de resposta da demanda para todos os consumidores livres conectados na rede de supervisão do ONS. A ampliação do programa, combinado com a solução do GSF, tende a fazer com que a carga responda de forma mais ativa às oscilações de preço. Também temos nos aproximado de países vizinhos, como Uruguai e Argentina, para permitir exportar e importar energia desses países. Por fim, se soubermos bem aproveitar o gás natural do pré-sal, podemos agregar a flexibilidade das usinas como forma de suportar uma participação cada vez maior de usinas renováveis variáveis. As análises e experiências internacionais indicam que eventuais ressarcimentos, quando encontrados, têm sido bastante residuais. Por exemplo, na Itália, há a possibilidade de compensação por constraint-off para geradores eólicos. No entanto, se o gerador não se adequar a todos os requisitos previstos nos códigos de rede, somente interrupções superiores a 80 horas serão compensadas. Em Portugal, são autorizadas compensações, mas somente quando as perdas superam 50 horas em capacidade plena da usina. Na Espanha, restrições previstas na programação não são compensadas, restringindo-se, portanto, aquelas que ocorrem apenas no tempo real. Na Suécia, somente restrições de rede permitem o cálculo de compensações. E aqui, senhores diretores, eu queria fazer referência à sustentação do Dr. Henrique, da Enel, onde colocou algumas experiências internacionais, onde todo e qualquer restrição é remunerada. Nós aqui temos outros exemplos, inclusive na Itália, onde todos nós sabemos que a Enel tem atuação já bastante consolidada, onde não se remunera, não se restitui todas as interrupções de rede básica, de transmissão, apenas as que ultrapassam determinado quantidade de interrupções. Então, percebam que, nesse aspecto, a regulamentação que estamos propondo encontra-se perfeitamente aderente às principais práticas internacionais. A análise conceitual e a experiência internacional acima descritas foram importantes aqui para duas questões fundamentais. Primeira delas, soluções de mercado. Devemos buscar soluções de mercado nas quais os agentes precifiquem e contratem riscos e preços por meio dos instrumentos adequados. Tal agenda está muito mais sintonizada com a modernização do setor elétrico, que prevê desoneração das tarifas, abertura do mercado livre e menor intervenção administrativa no comportamento do mercado. Delimitar o constraint-off passível de ressarcimento. Nem todo corte de geração renovável, intermitente, potencial, deve ser considerado constraint-off. É absolutamente usual e não deve ser alvo de compensação que, em alguns momentos, simplesmente haja excesso de oferta. Limitação da capacidade de interligação entre diversas distintas regiões ou simplesmente uma necessidade operacional do operador do sistema de desligar algumas fontes de energia, fontes de geração. Tais fenômenos são riscos usuais de mercado. Senhores, eu parei aqui só um momentinho, por favor. Como eu já tinha falado, esses riscos são usuais de mercado, os quais todos os agentes estão sujeitos e, portanto, deve ser precificado.
tratamento regulatório a ser dado aos casos cuja análise restou sobrestada pelo despacho 2303. Com base na recomendação constante do Memorando 72, a diretoria da ANEEL decidiu, por meio do despacho 2303, abre aspas, determinar à Câmara de Comercialização de Energia Elétrica que proceda à suspensão até a decisão final sobre o resultado da audiência pública 34 dos ressarcimentos estabelecidos na contratação de energia elétrica no ambiente regulado. Um momentinho, me perdi aqui na leitura. No ambiente, determinar a Câmara de Comercialização que proceda à suspensão até a decisão final sobre o resultado da audiência pública 34 dos ressarcimentos estabelecidos na contratação de energia elétrica no ambiente regulado e na contratação de energia de reserva referentes ao ano contratual apurado a partir de agosto de 2019, relativos a usinas helioelétricas, objeto de pedido de reconhecimento de constrain-off, fecha aspas. Caberia à SRG manter a CCEE informada sobre acerca dos pedidos de reconhecimento de constrain-off das usinas eólicas. Aqui, senhores diretores, só para reforçar que no memorando da SRG, ela fez referência explícita ao ambiente regulado, CCEAR, e contratação de energia de reserva, não fazendo referência ao ambiente de contratação livre. A decisão, portanto, limitou-se aos agentes com contratos de comercialização de energia elétrica no ambiente regulado e contratos de energia de reserva. Tais contratos contêm cláusulas de ressarcimento aos consumidores quando os geradores não conseguem gerar a quantidade contratada. Em análises caso a caso, a ANEEL vinha reconhecendo o direito de não ressarcir a parte compradora em função da ausência de geração por constrain-off, considerando que havia razoável dúvida a respeito das razões de não entrega de energia contratada. Os ressarcimentos foram suspensos a partir de agosto de 2019. Quando se avalia o memorando da SRG, que eu já citei, e o voto condutor do despacho 2303, de lavra do diretor Rodrigo Limpe, pode-se inferir a expectativa, porém, não uma certeza de que seria aplicado aos referidos casos a metodologia que fosse e que trazemos agora para a decisão da diretoria, conforme trechos a seguir. E aqui são trazidos alguns textos do voto do diretor relator, doutor Rodrigo Limpe. Entretanto, eu queria fazer destaque ao parágrafo 25, abre aspas, entendemos adequada a proposta de suspensão cautelar das análises de novos pedidos, dado que serão aprofundados os critérios a serem adotados para tratamento do constrain-off de usinas eólicas. Inclusive, deve ser definido quando da aprovação da norma, se os procedimentos a serem aprovados pela ANEEL serão aplicados aos casos que ora propomos suspender a análise, ou se caso proposto, ou se será proposto tratamento específico para esses casos. O diretor relator propôs corretamente e a diretoria da ANEEL decidiu deixar em aberto a possibilidade da aplicação da nova metodologia aos casos cuja análise restou sobrestada pelo referido despacho. Não poderia ser diferente, dado que, sem conhecer a metodologia que ora apresentamos, e nem tampouco as bases de dados e sistemas necessários para a sua implementação, a diretoria não poderia assegurar a aplicação ou não da nova metodologia aos casos sobrestados, sem análise aprofundada e final, que agora trazemos para a deliberação. Em sua contribuição à consulta pública 34, o ONS, a quem está incumbido grande parte da operacionalização da presente norma, deixa claro que a resolução normativa somente poderia ter início de vigência após 6 meses de sua publicação, dado que
abre aspas, para a realização desse novo processo serão necessárias adequações no sistema de apuração da geração, SAGIC, e aprimoramento dos fluxos de trabalho do ONS, fecha aspas. Buscando obter elementos objetivos e práticos acerca da factibilidade operacional de se implementar tal metodologia, no dia 3 de março de 21, foi realizada a reunião entre a ANEEL, o CCE e o ONS. O ONS entende inviável a retroação da metodologia para análise dos casos futuros, pelas seguintes razões. Primeira delas, quanto à classificação das restrições. O ONS atualmente vem registrando fenômenos de constrain-off conforme metodologia que vinha sendo aplicada pela ANEEL. A reclassificação conforme nova metodologia seria inviável e poderia resultar em grande imprecisão, dado que os registros são efetuados na operação em tempo real pelas equipes da sala de controle. Registros esses efetuados de forma manual nos relatórios diário de operação ou por meio de audições de gravações telefônicas da comunicação operacional realizada na sala de controle. Quanto à geração potencial, atualmente o ONS simplesmente informa períodos, motivo e limitação imposta pela operação do sistema. Para tal, são desnecessárias informações, por exemplo, das medições anemométricas e da disponibilidade de potências dos aerogeradores, constantes na minuta de resolução normativa ora proposta, que serão futuramente utilizadas no cálculo da curva de produtividade dos aerogeradores. Não há, portanto, dados históricos confiáveis de disponibilidade dos aerogeradores e nem de medições de vento sendo armazenadas. A tentativa de reconstruir tal histórico levaria a imprecisões e, principalmente, riscos de beneficiar ou prejudicar determinados agentes. Esclareço que não ocorrerá retroação da futura metodologia a ser adotada para pagamento para tratamento dos pagamentos de constrain-off, que tratarei na seção 3.3 do voto. Primeiro, porque por inviabilidade operacional. Segundo, porque juridicamente, no entendimento da Procuradoria, as restrições ocorridas no passado não podem ser alcançadas por nova norma. Em terceiro, porque esse tem sido o entendimento recorrente da diretoria da ANEEL, qual seja, normas novas possuem apenas efeitos prospectivos. Afastada a hipótese de retroação da nova norma, resta a dúvida relativa à regra a ser aplicada no tratamento dos casos passados. A principal controvérsia reside na possibilidade de se fazer ressarcimento por constrain-off às usinas que comercializam energia no ambiente de contratação livre. Considero importante aprofundar um pouco mais esse tema, dado haver controvérsia a respeito da melhor interpretação jurídica. A Beólica argumenta que a resolução normativa 637 de 2014 previu que as regras de comercialização a serem publicadas até 31 de dezembro de 2014 considerassem as alterações constantes na nota técnica 123 de 2014. Os argumentos se baseariam no fato de que a referida nota técnica e o voto condutor na referida resolução mencionavam a possibilidade de se ressarcir as usinas eólicas no ambiente de contratação livre por meio do mecanismo auxiliar de cálculo MAC. Entende, portanto, a Beólica que existe previsão normativa para o pagamento de constrain-off ao ACL desde a publicação da referida norma. Discordo deste posicionamento. Embora a resolução normativa faça menção à nota técnica da SEM, que trata das alterações das regras de comercialização, o fato é que as regras de comercialização que viriam a ser aprovadas nos termos da referida resolução jamais previram o pagamento de constrain-off para o ACL.
De forma distinta, as regras de comercialização aprovadas nos termos da Resolução 637 de 2014 sempre previram o pagamento ao ambiente de contratação regulado, no âmbito dos contratos de comercialização de energia e no contrato de energia de reserva. Na regra de comercialização, que trata da receita de venda do CCEAR, versão 2.15.1, aprovada sob o comando da Resolução 637, há clara previsão regulatória para o tratamento do constrain-off de eólicas no âmbito dos CCARs. A compensação aos geradores se daria por meio da redução das compensações por energia não gerada. Ou seja, quando o gerador não gera toda a energia que comercializou, tem que ressarcir a parte contratante. Nessa compensação, seriam descontados os eventos de restrição elétrica. Veja o que dispôs a regra textualmente. Abre aspas. Para usinas eólicas comprometidas com CCEARs, o cálculo do fator total de energia não gerada anual ocorrerá no último mês de cada ano contratual. O acrônimo ENFDT pode ainda ser utilizado pela ANEEL para ressarcimento da energia não fornecida por restrição elétrica. Comando similar também constou das regras de comercialização relativas à contratação de energia de reserva, da mesma forma, utilizando o mesmo acrônimo. Logo, as regras claramente e de forma inconteste previam a atenuação por constrain-off para as usinas eólicas que comercializaram energia no âmbito de CCARs e CER. A compensação se daria por redução das compensações a serem feitas por energia não fornecida e, consequentemente, jamais foram utilizados recursos de ECS para as referidas compensações. De outro lado, nunca houve um caderno das regras de comercialização que previsse o pagamento de constrain-off para o ambiente de contratação livre. Não havia, portanto, regra geral e abstrata que previsse a compensação por constrain-off às usinas do ACL. Tal entendimento fica bastante evidente no voto condutor do despacho 377 de 2018. Ao negar o pedido do agente, o diretor relator deixa claro que, abre aspas, a meu ver, a SRM conclui corretamente que não há nenhuma base legal, regulatória ou contratual que imponha à ANEEL a obrigação de conceder alívio financeiro em detrimento do consumidor, em caso de constrain-off para empreendimentos que comercializam energia no ambiente livre, em qualquer modalidade. E aqui, senhores, não há de se alegar falta de coerência no julgamento da ANEEL, uma vez que se trata do mesmo diretor que relatou a resolução normativa 637 de 14. Essa mesma resolução que é arguida pelas partes interessadas, que previam textualmente o alívio de constrain-off para usinas do ACL. Vejam que, em âmbito recursal, questionando decisão da SRM, que negou o alívio por constrain-off, a diretoria da ANEEL concluiu que não há regra que dê amparo ao ressarcimento. Deixa-se claro, portanto, e inequívoco que o constrain-off ao ACL não foi normatizado pela ANEEL. E de forma a deixar mais inequívoca a decisão assentada pela diretoria da ANEEL, o caso concreto que destaquei, inclusive, tratava-se de um agente que comercializava energia tanto no CCEAR como no ACL. Para o CCEAR, foi reconhecido o direito ao constrain-off. Para o ACL, no entanto, o direito foi negado. O entendimento nem poderia ser diferente, dado que tanto a Lei 10.848, de 2004, quanto o Decreto 5.163, também de 2004, são bastante claros
ao estabelecer que a utilização de recursos do ESS só pode ser feita conforme regras e procedimentos de comercialização. Como as regras não previam tal pagamento, certamente não poderiam ser utilizados recursos de ESS para tal finalidade. Descartada a hipótese de que havia norma que assegurasse o direito ao ACL, como segundo ponto trazido pelas partes interessadas, trago aqui a análise da jurisprudência administrativa avocada. Tal direito, ainda que não previsto em norma. Também entendo que não há jurisprudência conforme assentado pela Procuradoria, pela área técnica. O primeiro precedente mencionado pelas partes reclamantes trata-se do despacho 4.819, de 2014. Embora o referido despacho tenha reconhecido o pagamento de constrain-off a usinas eólicas que comercializaram energia no ACL por ESS, o fato é que tal decisão é anterior ao início da vigência das regras de comercialização de 2015, aprovadas pela Resolução Normativa 637 de 2014. E, portanto, trata-se de uma decisão aprovada pela ANEEL na análise de um caso concreto, mas que depois veria ser normatizada em sentido contrário. O entendimento, portanto, foi superado por regra nova. E aqui eu queria apenas fazer um comentário adicional à sustentação oral da Adeólica, aqui, feito pela doutora Camila, que trouxe esse processo, esse despacho, citando que a decisão do despacho 4.819, ela foi no dia 16 de dezembro de 2014. A resolução normativa foi do dia 12 de dezembro do mesmo ano. Pode-se, em uma primeira análise, imaginar que a decisão do despacho, como foi posterior à norma, teria considerado a norma. Entretanto, na aprovação da norma, foi definido que a sua vigência ocorreria a partir de janeiro de 15, e, além do mais, quando se verifica a fundamentação do voto do relator da matéria à época, como também do direito, dos atos normativos e legais que fundamentaram o despacho 4.819, ele não cita e nem poderia citar a resolução normativa 637, uma vez que os seus efeitos, como já citado, somente ocorreriam a partir de janeiro de 15. O que ocorreu foi uma decisão tomada de forma ad hoc da diretoria da ANEEL e que não há nenhuma referência à norma aprovada, até mesmo porque a norma não fez referência à presente decisão. O segundo precedente anunciado trata-se do despacho 379 de 2015 da SEM, que reconheceu o direito ao constrain-off para usinas do ACL. Com todo respeito, acredito que a SEM errou a tomar tal decisão, dado que os cadernos de regra, conforme acabo de demonstrar, não tinham qualquer previsão para o pagamento de constrain-off para o ACL. Ademais, neste caso que cito, não houve recurso administrativo contra a decisão. Tal entendimento, portanto, jamais foi confirmado pela diretoria colegiada da ANEEL. Posteriormente, ao analisar outro pedido de constrain-off, a SRM, negou o pleito. E quando a matéria foi levada para julgamento pela diretoria da ANEEL, aí sim houve decisão no sentido de confirmar a inexistência de norma para o pagamento de constrain-off para o ACL, conforme já repisado no item 66 do presente voto, que trago novamente para deixar mais claro. Abre aspas. A meu ver, a SRM conclui corretamente que não há nenhuma base legal, regulatória ou contratual que imponha à ANEEL a obrigação de conceder alívio financeiro em detrimento do consumidor, em caso de constrain-off
para empreendimentos que comercializam energia no mercado livre, em qualquer modalidade. Então, percebam, senhores diretores, que a primeira decisão que houve, ela foi uma decisão ad hoc, anterior à existência da regra. Depois, nós tivemos uma decisão no âmbito da superintendência. Quando o assunto veio para a diretoria, a ANEEL, de forma definitiva e em última instância, concluiu que não há regras a respeito da matéria. Então, percebam que, ao contrário do afirmado, não há jurisprudência. Entendo por jurisprudência uma sequência de decisões que possuem coerência. Claramente, não há coerência nessas decisões tomadas. Por fim, também destaco o risco iminente de subsídio cruzado do ACR ao ACL, na hipótese de retroação do tratamento do ACL. Como destaquei, as regras de comercialização previam que as compensações fossem feitas dentro dos CCARs e SER, e, portanto, eram pagas pelas partes contratantes. Caso o direito seja estendido ao ACL, ele vai ter que ser pago por ESS, imputando aos consumidores cativos grande parte dessa conta, uma vez que os consumidores cativos pagam aproximadamente 70% do ESS. Haveria, portanto, um subsídio cruzado dos consumidores nos ambientes do ACR regulado ao livre. Descartadas as hipóteses de matéria normatizada e de jurisprudência favorável às usinas do ACL, vale dizer que as decisões administrativas consolidadas à época da suspensão da análise dos casos concretos pelo despacho 2.303/19 consistiam em cumprir as regras de comercialização aprovadas, ou seja, se restringiam aos SER e ao CCEAR. Do exposto, por entender que as regras de comercialização vigentes só previam a compensação em CCEAR e SER, a ausência de previsão regulatória para a compensação ACL e a ausência de jurisprudência favorável ao ambiente livre, recomendo que, na análise de casos passados, sigamos as regras vigentes à época para o ACR e, por fim, por não recomendar o pagamento de constrain-off para o ambiente livre. De modo a tornar o processo mais dinâmico e célere, sugiro uma regra de comercialização adicional para que toda a operacionalização e a álgebra do procedimento a ser operacionalizado pela CCE e ONS estejam exaustivamente definidos. Para tal, solicitei à CCE que encaminhasse a minuta da regra de comercialização a ser utilizada em tais casos. As regras atendem as diretrizes básicas, segundo constante da nota técnica da SRG e que já é de conhecimento de todos. Considerando que a decisão do desembargador João Batista Moreira determinou que a ANEEL deve decidir sobre a regulamentação da matéria em até 60 dias da notificação e que se encerra, como eu já falei, dia 22 de março, e em mais 15 dias decidir sobre os casos cuja análise restou sobrestada, conforme recomendação da Procuradoria, proponho incluir nas disposições transitórias da resolução normativa os critérios a serem adotados na regra de comercialização que tratará dos casos até o sexto mês posterior à publicação da norma, incluindo os casos cuja análise restou interrompida pelo despacho 2.309 de 2019. Tal dispositivo torna claro a impossibilidade de estender o pagamento, o tratamento, para este período às usinas do ACL, dado que, conforme asseverado no parecer da Procuradoria Federal, abre aspas, no ACL não havia qualquer previsão normativa que possibilitasse o reconhecimento de constrain-off no passado. Além disso, sugiro determinar a SRG que, em 5 dias úteis contados da publicação da REN, instaure a tomada de subsídios para discutir a regra de comercialização com competência para aprová-la, se estiver de acordo com os critérios incluídos na REN pela diretoria. Importante mencionar que a CCEE deverá efetivar as devidas cobranças dos custos dessa implementação e operacionalização mensalmente. Segundo informações da CCEE, há atualmente 846 milhões
em ressarcimentos retidos desde a competência de agosto de 19, conforme determinação do despacho 2303. Simulações iniciais feitas pela CCE, a pedido dessa relatoria, mostram que, somando-se todas as competências, os valores de constrain-off podem resultar em valores da ordem de 100 milhões e, consequentemente, os consumidores receberiam um saldo líquido de 746 milhões, conforme tabela a seguir. Considerando que os consumidores cativos respondem por 68% dos recursos da Conner e todos os recursos dos CCARs terão 630 milhões do saldo líquido, nesse sentido, a regulamentação da matéria e, portanto, a retomada dos ressarcimentos será benéfica para a modicidade tarifária, podendo trazer alívio médio de 0,35% nas tarifas dos consumidores do Brasil. Quanto à resolução normativa, resultado da audiência pública 34, durante a etapa de contribuições na audiência pública e diversos debates dentro e fora da agência, houve o questionamento sobre a possibilidade legal de se utilizar recursos de ESS para pagamento de constrain-off de usinas eólicas. A controvérsia acima também foi objeto de consulta à Procuradoria, que, em seu parecer, entendeu existir a previsão legal de pagamento de restrições na operação da segurança e confiabilidade sistêmica por ESS, seja no ambiente livre ou regulado, conforme previsto no artigo, parágrafo 10, artigo 1º da Lei 848, sendo necessário, conforme exaustivamente já trazido, que haja regulamentação prévia pela ANEEL, observando a alocação de riscos dos contratos, além da necessidade de evitar qualquer tipo de subsídio cruzado entre os ambientes de contratação. Quanto às usinas elegíveis, as discussões centraram-se basicamente nas usinas do tipo 3 e há toda uma razão de concentrar nessas usinas, uma vez que essas usinas possuem... Só um momento aqui, por favor, acho que me perdi um pouco aqui. Usinas do tipo 3 são aquelas conectadas fora da rede básica e que, portanto, não causam impactos na operação eletroenergética. Como principal característica, essas usinas não possuem programação e nem despachos centralizados e, por esse motivo, não possuem relacionamento operacional com a ANS. Exatamente por essa razão, concordo com a avaliação do ANS, que se manifestou pela inviabilidade de inclusão das usinas do tipo 3 na apuração de constrain-off. As usinas eólicas, isoladamente despachadas ou em conjunto, possuem representatividade em torno de 93,3%, e é este universo que a norma alcança. Geração potencial de referência. A discussão fundamental do presente processo e a qual temos de nos debruçar refere-se a identificar se há de fato um problema associado à restrição de geração. No caso eólica, decorrente de efeitos de eventos de constrain-off e qual a melhor forma de se calcular essa geração, caso não houvesse a restrição por constrain-off. Desde a consulta pública 8 de 19, conduzida no âmbito da SRG, a grande maioria dos agentes entendeu que o cálculo deveria ser feito a partir de dados anemométricos. Os principais argumentos apresentados foram que tanto as usinas do ACL quanto do ACR têm a obrigatoriedade de realizar medições anemométricas, que as estações anemométricas seguem padrões internacionalmente reconhecidos e que são calibrados em periodicidade padrão, concluindo que haveria confiabilidade e representatividade suficiente nos dados. O segundo debate diz respeito à melhor fonte de dados anemométricos e às torres de medição, torre AMA, se as torres AMA ou os dados coletados na série dos geradores. Com base nas contribuições recebidas, optou-se pelos dados das torres AMA. Nesse sentido, o agente de geração deverá disponibilizar acesso ao ANS dos registros das medições anemométricas, como também apresentar as disponibilidades de potência nominal dos aerogeradores desde a data de entrada em operação comercial.
em conformidade com critérios estabelecidos nos procedimentos de rede. Os agentes que eventualmente não apresentem essas medições perderão o direito à compensação dos eventos, classificados como constrain-off. Na proposta de normativo que ora apresento, o próprio operador ficará responsável por elaborar as curvas de produtividade por usina a partir dos dados de geração e velocidade do vento fornecidos por agentes eólicos, com base na metodologia de estimação de curva da curva de produtividade utilizada no momento no modelo de previsão de geração eólica pelo ONS. Por fim, e com o objetivo de assegurar máxima transparência e principalmente reprodutibilidade dos resultados, todas as informações utilizadas para calcular a referência da frustração de geração de energia devem ser disponibilizadas pelo ONS em plataforma de acesso público. Quanto aos eventos que implicam em redução de geração de usinas eólicas, aqueles que justificam a compensação por constrain-off. Nesse caso, nós temos três razões. A primeira é a razão elétrica, razão de indisponibilidade externa. A segunda, a razão de atendimento a requisitos de confiabilidade elétrica. E, por fim, razão energética, motivadas por atendimento a critérios operativos associados à confiabilidade energética. Classifica-se... Bem, com relação à razão elétrica, vou detalhar um pouco mais na sequência, uma vez que essa é a única condição de eventos que são considerados para efeito de ressarcimento. Com relação a requisitos de confiabilidade elétrica motivado por razões que não tenham origem em indisponibilidades de equipamento do sistema de transmissão, nessa classificação estariam incluídos as situações de redução de geração devido ao atingimento do limite de linhas de transmissão de carregamento, níveis de tensão, requisitos de estabilidade dinâmica, dentre outros. A razão energética é motivada por razões, restrições de geração para efeitos de balanço, carga e geração, desde que não motivadas por razões anteriores. Classifica-se o risco de ocorrência de redução ou limitação de geração devido ao atendimento a requisitos de confiabilidade elétrico, descrito na razão elétrica 2, como de natureza ordinária. Se não, vejamos. Não se pode classificar tal condição como extraordinária, uma vez que a atuação do ONS nessas situações é originária da necessidade de se manter a segurança operativa do sistema elétrico e não da ocorrência de indisponibilidade de equipamentos. A segurança operativa do sistema elétrico deve ser observada continuamente pelo operador, de modo que os critérios operativos devem ser constantemente e permanentemente atendidos pelos agentes conectados à rede. É intrínseco ao funcionamento de sistemas elétricos e, portanto, associa-se às próprias leis da física que regem a estabilidade da operação. Assim, a necessidade de se reduzir ou limitar a geração das usinas eólicas nessas situações faz parte da operação, da dinâmica da operação de sistemas elétricos, sendo, portanto, risco originário de quantidade aos quais todos os agentes indistintivamente estão submetidos em regra. No exposto, acompanho recomendação da SRG no sentido de se não prever atenuação de ressarcimento e nem o pagamento de ESS por tal motivação. O mesmo se aplica à razão energética. Por se tratar de necessidade de redução ou limitação de geração para efeitos em geral para atender o balanço carga-geração, cuja ocorrência é mais típica nos períodos de carga leve, madrugada e fim de semana. Caracteriza-se também por risco ordinário de quantidade de energia, pois trata-se da função primordial das usinas, qual seja atender a carga do sistema, respeitando sua curva barra modulação, conceito também elementar de sistemas elétricos de potência.
qualquer sistema elétrico que tenha participação significativa de fontes de energia com produção variável ou intermitente, ou ainda com disponibilidade fortemente variável no tempo, como, por exemplo, a geração hidrelétrica, sobretudo a fio d'água, fontes eólicas e solar, estão sujeitos a situações nas quais simplesmente ocorre excesso de oferta, não despachável em relação à demanda. Nessas situações, o custo marginal é nulo e o operador do sistema acaba por rejeitar parte da oferta, o que pode conduzir a vertimentos turbináveis, no caso de usinas hidrelétricas, e ou interrupção da geração em usinas eólicas, solares e outras. Como bem apontado na contribuição feita pela consultoria PSR, esta é uma situação de vertimento de energia distinta daquela denominada constrain-off, caracterizada pelo fato de uma usina não ser despachada, mesmo tendo custo variável inferior ao custo marginal de operação. Diferentemente das situações de vertimentos, o que há é custo marginal de operação nulo, que implica na impossibilidade total de atendimento à própria definição de constrain-off. Em diversos países, inclusive, nesses momentos, os preços assumem valores negativos e os consumidores são pagos para consumir energia em momentos de excesso de oferta de renováveis variáveis. Por se tratar de risco ordinário de quantidade, as ocorrências de eventos por razões energéticas também não devem conduzir à atenuação de ressarcimento ou pagamento de ESS. Concordo, portanto, com o encaminhamento da SRG, no sentido de que somente a razão elétrica, razão de indisponibilidade externa, seja elegível à atuação de ressarcimento ou pagamento de ESS, uma vez que esse caso, sim, refere-se a fenômeno imprevisível de difícil atenuação ou precificação, para o qual as agendas de modernização pouco impacto terão. Em outras palavras, ainda que aprimoremos os preços dos mercados atacadistas, consigamos estimular maior participação da demanda, inserir recursos de armazenamento, expandir a capacidade de transmissão, ampliar a integração com países vizinhos, ainda assim poderemos ter falhas no sistema de transmissão acima do esperado, o que, nestes casos, sim, impedirão os agentes de participar do mercado, mesmo que tenham sido programados para gerar dentro da ordem de mérito. Ainda que se considere a ocorrência de desligamentos dessa natureza passíveis de compensação, ainda de se considerar qual nível de interrupção deve ser elegível para compensação, sendo o entendimento da área ao qual me alinho de que somente as interrupções que superem a quantidade usual e esperada de indisponibilidades das instalações de transmissão deve ser compensado. Também de acordo com as jurisprudências, e melhor, não vou dizer jurisprudência, mas melhores práticas internacionais que foram aqui trazidas. Para mensurar tal indicador, foi utilizado o relatório de análise estatística de indisponibilidades programadas e não programadas de 2018, publicado pelo ONS. Numa média móvel dos últimos 5 anos, 14 a 18, verifica-se que, em média, a disponibilidade das funções de transmissão foi de 99,1%. Logo, a taxa de indisponibilidade esperada pela SRG foi de 0,89%, que, quando aplicada a um mês, contendo 730 horas, resulta em 6 horas e meia. Portanto, somente o constrain-off em razão de instabilidade externa, que supere 6 horas e meia por mês, seria passível de redução dos ressarcimentos contratuais ou pagamento de ESS. Concordando integralmente com o conceito, recomendo somente um ajuste na forma de aplicação. O relatório do ONS mensura a disponibilidade em bases anuais, conforme trecho constante no voto. Dessa forma, para que a aplicação se dê de forma ainda mais fidedigna com a apuração concedida pelo ONS, sugiro que a taxa de disponibilidade seja aplicada pelo período anual de 8.760 horas, que resultará em 78 horas por ano. Logo, as compensações por constrain-off
teriam início somente após transcorridas 78 horas de indisponibilidade no ano. Isso porque uma linha de transmissão pode estar indisponível acima de 6 horas e 30 em um determinado mês. Entretanto, quando houver o fechamento do ano, ficará abaixo das 78 horas. Por fim, vale ressaltar a importante contribuição trazida pelo ONS, que possui recomendação também favorável da SRG. Em diversos casos, na elaboração do parecer de acesso emitido pelo ONS, como parte integrante da conexão dessas usinas, é comum o ONS apontar riscos da restrição de geração. Nesses casos, entende-se que o gerador, conhecendo as condições de restrição e ainda assim aceitando o risco da redução de geração, ao concordar com as condições impostas pelo operador, não pode, neste caso, invocar geração frustrada. Quanto ao montante e forma de ressarcimento por constrendoff, do exposto nas sessões anteriores, para os casos de restrição da capacidade de gerar, decorrente de evento não previsto no parecer de acesso, por razão de indisponibilidade externa em patamar superior ao esperado, está-se diante de um efeito extraordinário, de difícil mensuração e precificação, que merece, sim, o afastamento do risco e, consequentemente, a compensação por constrendoff. Dado a extraordinariedade da interrupção pelos motivos já expostos, faz sentido a atenuação de seus impactos em razão da causa do fenômeno e não pela forma de comercialização de energia pelo gerador. E aí, nesse ponto em específico, há um completo alinhamento do relator da matéria com a Procuradoria Federal, as áreas técnicas e também as partes interessadas. Aqui reconhecemos o fenômeno, pouco importando o ambiente de comercialização que ocorre. Isso não por vontade do regulador, mas por previsão legal. Aqui, portanto, admite-se que a relevância refere-se, como eu já disse, à natureza do evento e não como a forma de energia foi contratada. Determinada a necessidade de ressarcimento por eventos de constrendoff, o mesmo deve ser feito com recursos do encargo de serviço de sistema, exatamente como assim a lei e o decreto prevêem. No ambiente de contratação livre, o pagamento do ESS deve ser feito ao gerador, conforme perfil de consumo local, caso a restrição tenha sido local, ou perfil de consumo no SIM, se a restrição for sistêmica. No CCEAR, nos contratos por quantidade, deve-se prever o pagamento de ESS ao gerador conforme perfil de consumo local ou do SIM, conforme classificação da restrição, se local ou sistêmica. Isso porque, nesses casos, quem ficou exposto ao mercado de curto prazo em razão da não entrega de energia contratada foi o gerador, que deve ser ressarcido. Quanto aos contratos por disponibilidade, deve-se prever a atenuação de ressarcimento pelo gerador e pagamento de ESS ao consumidor, comprador, pelo perfil consumo local ou do SIM, conforme classificação da restrição, se local ou sistêmica. Em contratos dessa natureza, sejam CCEAR por disponibilidade ou contrato de energia de reserva, o comprador fica exposto ao mercado de curto prazo em razão da não entrega de energia contratada e, portanto, deve ser ressarcido pelo ESS quando caracterizado com constrendoff. No CCEAR por disponibilidade, a parte compradora são as distribuidoras, que devem repassar os valores ressarcidos aos seus consumidores. No caso de energia de reserva, o comprador é a conta de energia de reserva, a CONER. A metodologia buscou evitar subsídios cruzados entre ambientes de contratação ou tipos de contrato, conforme recomendado pela Procuradoria. Uma vez confirmado o constrendoff com causa sistêmica e passível de ressarcimento, o mesmo deve ser pago com recursos de ESS, arcado por todo o segmento de consumo, seja regional ou nacional.
A regra proposta, de forma distinta, evita tal distorção ao alocar ao ESS a responsabilidade por ressarcir todos os eventos de constrain-off, independente da forma como a forma de energia foi comercializada. O montante a ser ressarcido será a diferença entre a energia que poderia ter sido gerada, caso não houvesse a restrição, e a energia efetivamente gerada. No entanto, a energia que poderia ter sido gerada será limitada pela quantidade comercializada de energia, ou seja, a quantidade comercializada nos CCEARs e no CER, e também no Programa de Incentivo às Fontes de Energia Alternativa, o PROINFA, ou a garantia física, no caso de usinas não contratadas nas formas mencionadas. A valoração da energia não gerada se dará pelo PLD do submercado da usina ou do conjunto de usinas eólicas no respectivo período de comercialização em que houve a restrição classificada como constrain-off. Quanto ao prazo de aplicação do novo normativo, a contribuição apresentada pela CCE foi sugerido assegurar os efeitos econômicos a partir da publicação da norma. Os efeitos financeiros ainda dependeriam de ajustes no CLIC CCEE. O ONS, por sua vez, recomendou que a nova metodologia tivesse vigência 6 meses depois da publicação da norma, isto porque seriam necessárias adequações no sistema de apuração da geração SAGIC, como também aprimoramento nos fluxos de trabalho. De forma a compatibilizar os prazos estimados pela CCE e pelo ONS para a implantação das adequações necessárias em seus respectivos sistemas para a operacionalização do normativo, propõe-se. A nova metodologia prevista na resolução terá efeitos econômicos a partir do primeiro dia do 7º mês civil depois da publicação desta resolução, ou seja, outubro de 21, caso a resolução seja publicada em março de 21. Os efeitos financeiros da nova metodologia se darão a partir da implantação dos dispositivos na resolução no CLIC CCEE. Somente eventos de restrição de operação por constrain-off das usinas eólicas ocorridas a partir do marco temporal previsto em 1 estarão sujeitos à nova metodologia, descrita na sessão do voto. Por fim, fica estabelecido que a ONS e a CCE deverão encaminhar à ANEEL, no prazo de 60 dias contados da data de publicação da resolução normativa, as alterações a serem feitas nos procedimentos de rede e nas regras de comercialização para dar eficácia plena ao disposto na resolução. Portanto, para todos os casos cuja análise restou sobrestada pelo despacho 2303 de 19 e todos os eventos até o mês de setembro de 21, aplica-se o procedimento descrito na seção 2 do voto, cujo procedimento também será incluído na resolução normativa. Para os eventos ocorridos a partir de outubro de 21, aplica-se a nova metodologia descrita na seção 2.3 do voto. Diante do exposto e do que consta do processo 48.500.0062.18 de 17, voto por, primeiro, aprovar a emissão de resolução normativa conforme minuta anexa, que estabelece procedimentos e critérios para apuração e pagamento de restrição da operação de operação por constrain-off de usinas helioelétricas, sendo que, primeiro, para os eventos ocorridos até o mês de setembro de 21, aplica-se o procedimento consagrado na análise de casos concretos, constante na seção 2.2 do voto, cujos critérios foram incorporados às disposições transitórias da presente resolução normativa, ora proposta. Para os eventos ocorridos a partir de outubro de 21, aplica-se nova metodologia definida após análise das contribuições trazidas no âmbito da audiência pública 34, constante da da seção 2.3 do voto. E dois, determinar a SRG que em 5 dias úteis contados da publicação da presente resolução normativa, instaure tomada de subsídios com vistas a colher subsídios e informações adicionais acerca da regra de comercialização a ser utilizada nos cálculos de constrain-off de usinas helioelétricas, relativo ao período definido em 1A, incluindo os casos cuja análise restou interrompida pelo despacho 2303 de 19. Este é o voto. Bom, cumprimento o diretor relator pelo extenso e profundo voto que promoveu.
e abro a matéria à discussão. Então, em discussão. Bom, senhores diretores, posta em discussão a matéria. Geralmente eu tenho me pronunciado por último, mas hoje eu vou aproveitar e iniciar, doutor Elvio, o debate e colocar aqui para os senhores diretores. Primeiro, cumprimentar o relator, que fez uma densa análise e fundamentação do tema, e dizer que nós estamos hoje discutindo um tema super importante referente à edição de uma norma que regulamenta os procedimentos e critérios para a operação do constrain-off de usinas eólicas. Como disse o Sandoval, esse tema é tão denso que já passou por sendo ele o sexto relator da matéria. E eu chamo a atenção aqui do colegiado que estamos discutindo se resume à aprovação da norma. Então, da norma que vai tratar o constrain-off. Mas, para além da proposta de regulamentação que foi encaminhada pelo diretor Sandoval, nós temos uma preocupação que temos que ter, que é quanto à segurança jurídica e regulatória para o setor no que diz respeito aos processos pendentes. Isso porque temos que partir de premissas jurídicas básicas de irretroatividade das normas, de modo que não pode estar em discussão a aplicação retroativa das normas de constrain-off de usinas eólicas hoje deliberadas. Até você aproveitar, diretor Sandoval, você que gosta de citações e tem feito constantemente aqui no nosso debate no colegiado, me inspirando em você, também vou citar uma frase boa da época do governo Fernando Henrique, que todos atribuem ao ministro Pedro Malan, que dizia que no Brasil até o passado é imprevisível. Ele se consolidou, essa frase se consolidou como antológica sobre o Brasil. E o passado incerto torna o presente instável. Então, é preciso observarmos que até aqui havia uma diferenciação no assunto quando falávamos de ACR, que é o ambiente de contratação regulada, e ACL, o ambiente de contratação livre, na medida em que, para o ACR, nós temos regulação e previsão específicas desde 2014. Nesse sentido, então, as regras regulatórias do ambiente de contratação reguladas estão previstas na Resolução 637 de 2014, há previsão nos contratos de concessão e, além disso, o operador nacional do sistema tem os dados técnicos necessários para operacionalizar os pagamentos de compensação por constrain-off, conforme bem fundamentado no voto do diretor Sandoval. Por outro lado, e aqui surge um ponto em que devemos ter grande atenção e preocupação, que é a apuração do constrain-off para o ambiente livre, que não teve regulamentação estabelecida, porque esta casa sempre considerou que o custo de oportunidade estava inserido na matriz de risco dos contratos do ambiente livre. E tanto isso é verdade que a ausência de tratamento regulatório, diante dessa ausência de tratamento regulatório para o ambiente livre, é que tivemos uma decisão judicial que fundamenta a demora do regulador, né, e determinou que fosse encerrada a instrução técnica e editada uma norma regulamentando o tema. Logo, senhores diretores, as normas regulatórias para o constrain-off, para o ambiente livre, surgem agora. E assim é natural que tenha eficácia daqui para frente. E foi justamente por falta de norma regulatória para essa situação que a agência, então, veio tomando decisões caso a caso, sempre que surgiram requerimentos a respeito da compensação de constrain-off para o ambiente livre. E o exame das decisões tomadas nesse caso permite duas conclusões. Primeiro, as decisões que tomávamos caso a caso, né, avaliavam as características do caso concreto, analisando o contrato e sua matriz de risco. Segundo, é que essas decisões
acompanhando aqui o relator, o diretor Sandoval, e já me manifestando em contrário à sustentação oral que foi feita pela AB Eólica, essas decisões não formam jurisprudência ou precedente vinculante em termos de solução regulatória para serem aplicadas necessariamente nos casos pendentes. Como o diretor Sandoval colocou nos parágrafos 70 a 72 do seu voto, nós tivemos julgamentos isolados, longe de se formar precedente vinculante. Para que se forme um precedente vinculante, exige-se várias decisões no mesmo sentido e em diferentes casos, o que não se identifica na ANEEL sobre esse tema. Nós tivemos uma decisão do despacho 4819/2014, outra decisão do despacho 379/15 e uma terceira decisão onde a diretoria nega o pleito e conclui que não há regra. Então, nós não temos aqui as decisões, diversas decisões em casos diferentes no mesmo sentido para, então, formar precedente vinculante ou jurisprudência. Assim, diretores, não visualizo como aplicar aos casos pendentes o tratamento de constraint off para o ambiente livre, né, hoje deliberando sem criar um ambiente de grande segurança jurídica e indevida retroação de normas regulatórias. Como se depreende do parecer emitido pela Procuradoria, há inviabilidade jurídica para se estabelecer tratamento retroativo agora para o constraint off no ACL. E, aliado a isso, colho da instrução também da área técnica, da SRG, e agora do voto do diretor-relator, a inviabilidade prática de dar aos casos pretéritos o tratamento ora discutido para o constraint off no ambiente livre. E, diferente do que ocorre no ambiente regulado, né, como já pontuamos, o ONS não detém todos os dados técnicos para o tratamento desse tema no passado, se isso fosse aceito para o ambiente livre. Então, a aplicação das regras pensadas para a nova norma seria impraticável ou impossível diante da necessidade de obtenção de dados retroativamente pelo ONS. Então, em resumo, voltar ao passado a fim de obter essas informações técnicas que não é operacional, isso geraria inegável insegurança jurídica para o setor diante de um possível subsídio cruzado, retroativo, entre o ambiente regulado e o ambiente livre. Em última instância, é dizer ao consumidor que aquela energia que ele consumiu da eólica lá em 2015 e 2006 foi valorada a X, agora apresentar a conta do consumo dele lá em 2015, 2016 e 2017, que é X mais delta, o que não é razoável. E depois, só também me deter aqui a questão, nós estamos decidindo hoje em função de uma decisão judicial. E quanto aos limites dessa decisão judicial, destaco que a análise que está sendo feita aponta apenas para a necessidade de estabelecimento de norma regulatória, mas fica preservada a autonomia decisória dessa agência para casos pretéritos, de acordo com as regras ou entendimentos que a agência entende aplicável. Então, é isso que devemos ter em mente quando a deliberação dos casos ainda pendentes. O que a decisão judicial determina hoje e que a gente está cumprindo, o relator pediu a reunião extraordinária com o intento de cumprir a decisão judicial, é que se delibere a norma. E a decisão judicial, então, dá 15 dias para que se delibere os demais casos. Só para colocar aqui para os diretores, a decisão judicial assim expõe: defiro em parte o pedido subsidiário para fixar prazo de 60 dias para que a ANEEL, a partir da intimação, conclua o julgamento em referência e em mais 15 dias para que decida os requerimentos das autoras sob pena de multa diária de 50 mil. Essa multa diária pode ser aplicada de ofício e o prazo de 60 dias se encerra na segunda-feira. E entendo que, para que o julgamento esteja concluso, conforme diz a sentença, a resolução com a norma deve estar publicada no Diário Oficial da União na segunda-feira. Mas seriam essas minhas considerações iniciais, diretores. Diretores, e só para finalizar,
diante do que coloquei, então já consigno meu voto favorável ao encaminhamento do relator no que diz respeito à edição da norma e à aprovação da norma. Diretor André, eu sei que todos têm assim, um desejo num voto como esse, tão importante, que fez o diretor Sandoval, todos estão ansiosos para falar um pouco, né? Eu aqui atropelei o diretor Efraim e a diretora Elisa, tá? Mas eu tenho certeza que eles vão me perdoar. Eu queria fazer aqui umas observações rápidas e muito simples, mas pela importância do relato e a importância desse assunto, eu faço questão de fazer. Eu acho que a condição para fazer uma boa regulação é que os riscos e os custos sejam alocados de forma justa e eficiente, sob pena de não fazermos de forma equilibrada. A regulação ela tem que ser elaborada com imparcialidade, com transparência, com coerência, isonomia e, especialmente, atender o interesse público. Isso é algo que está na base daquilo que a ANEEL faz. Ao regulador cabe como saber, e essa sabedoria ela é importante, como alocar os custos e os riscos próprios do sistema de forma equilibrada. O tema que está em discussão aqui, ele ganha ainda mais importância quando a gente observa o desenvolvimento da fonte eólica no país. O plano decenal de expansão, PDE 2030, que foi lançado agora recentemente pelo ministro Bento, pelo presidente da República, sinaliza as tendências da expansão do setor elétrico e mostra que até 2030 nós poderemos ter mais de 40 mil megawatts de usinas eólicas no sistema elétrico brasileiro, só olhando para a geração centralizada, sem observar outra como a AGD, embora de pequena participação, mas também tem ali uma participação na AGD. A alocação é ineficiente, ela certamente que vai levar ao desequilíbrio de preços e distribuição injusta de custos e riscos. Na alocação de custos de forma desequilibrada, ela sempre imporá sacrifícios ao lado mais fraco. Em determinadas condições, são os consumidores, em outras, os próprios investidores, os agentes, a indústria, mas sempre desequilibrando o sistema elétrico brasileiro. Nós precisamos estar sempre atentos à missão da ANEEL. E aqui eu faço questão de repetir a missão da ANEEL, proporcionar condições favoráveis para que o mercado de energia elétrica se desenvolva com equilíbrio entre os agentes e em benefício da sociedade. Nós precisamos, nós temos que sempre aguçar a nossa sensibilidade para isso. Regular é a arte do saber ouvir, é a arte do equilíbrio. O mercado de eletricidade ele é um ambiente complexo, onde se vende e se compra energia elétrica, e alguns têm capacidade de gerenciar seus custos e seus riscos, outros nem tanto, especialmente quando nós estamos falando do caso dos consumidores cativos. Portanto, voltando ao início do que eu comentei, da minha observação, é condição para fazer uma boa regulação que os riscos e os custos sejam alocados de forma justa e eficiente, sob pena de não fazermos a regulação de forma equilibrada. O regulador tem importante papel na alocação de forma equilibrada desses custos e desses riscos próprios do sistema. O que o diretor Sandoval traz para a deliberação e o voto que ele proferiu é quase que um tratado sobre a alocação de custos e riscos. E aqui eu vou repetir uma palavra que ele gosta muito também, como disse o diretor André, sobre algumas frases que o diretor Sandoval gosta de repetir. Vou repetir aqui, diretor Sandoval, que é de clareza solar que nunca houve normativo da ANEEL para ressarcimentos ao ACL por constrangedor. Tudo que veio no voto atesta isso de forma categórica. Eu parabenizo o diretor-relator, particularmente quando fez referência ao perigo de subsídios cruzados, se viéssemos a decidir de forma diferente em relação ao ACL. Isso confirma a atenção do diretor Sandoval, do diretor-relator, em relação à alocação justa desses custos e desses riscos. Então, essas são as minhas observações iniciais também, diretor André, diretor Elisa, diretor Efraim, diretor Sandoval, e parabenizo aqui o
diretor Sandoval, pelo seu voto. Bom, também gostaria de fazer alguns comentários. Antes de tudo, claro, quero parabenizar a SRG, a SRM, pela conclusão dessa CP, né, pela proposta de norma que foi baseada em critério técnico, em boa prática regulatória. E também parabenizo o diretor relator, o diretor Sandoval, pela condução da matéria, que é muito complexa e trata de um tema muito importante para o setor de geração, em especial de energia renovável, né, com impactos significativos para os consumidores, como foi bem colocada a questão da locação aí pelo diretor Elvio. É, eu vejo que essa é uma norma, é uma proposta de norma bem equilibrada, né? Ela visa pacificar esse assunto que está há algum tempo sendo tratado aqui pela ANEEL de maneira individual, no caso a caso. Acho que, infelizmente, né, não foi possível a gente desenhar uma regulação atinente quando da contratação dessas usinas eólicas, né, lá atrás. Então, acho que por isso, acho que a regulação neste caso veio a reboque, né, da expansão da fonte. Então, acho que aqui fica uma reflexão para nós reguladores reconhecermos isso, né, e corrigir o rumo para que a regulação ela seja mais atual e pertinente possível, né, fazendo com que a lacuna regulatória ela deixe de ser um entrave para investimentos, né? E essa regulação passa a ser um incentivo com a correta precificação e alocação dos riscos. Acho que isso aí é fundamental. E aí eu tenho uma dúvida, diretor Sandoval, que eu concordo muito com o que foi colocado na fala do diretor André, quando ele cita que o passado, né, os casos pretéritos, eles serão analisados caso a caso com o seu devido processo e rito administrativo, né? E aí, ao ver o seu voto, eu fiquei com dúvida, porque quando no dispositivo, no item 1A, coloca que para os eventos ocorridos até o mês de setembro de 21, aplica-se o procedimento consagrado na análise dos casos concretos constantes da seção 2.2 do voto. E aí, quando você vai ler toda a seção 2.2 do voto, no seu item 75, fica claro o seguinte: recomendo que na análise de casos passados sigamos adotando as regras vigentes à época para o ACR e, portanto, não recomendar o pagamento de constrain-off para o ACL. Aí, eu acho que pode, nesse caso, haver uma confusão quando a gente aprova o dispositivo do jeito que está, porque se a gente entende que o caso a caso do passado deverá ser avaliado com todo o critério do diretor relator que estiver, né, com o processo, e aí a gente aprova uma recomendação de que para o ACL tem que ser negado, eu acho que a gente pode aqui estar sombreando um pouco as decisões e os momentos das decisões. Então, eu não sei, aí a gente teria que pensar numa maneira. Ou a gente não trata do item A no dispositivo, ou trata, colocando até o mês de setembro de 2021, com a avaliação caso a caso, né? E aí, ou no item 75 tira a recomendação de expressamente recomendar que os casos para o ACL sejam negados, porque isso tem que ser avaliado no caso a caso, né? E já existem processos em andamento. Então essa é uma dúvida que eu fiquei. Eu acho que é uma questão até mesmo de construção para a gente chegar num caminho. E já concordando com todo o restante que foi trazido aqui, que foi muito bem explanado, eu concordo com o voto, eu acho que esse é apenas um ajuste que a gente pode fazer aqui durante a reunião mesmo para avançarmos, né, na deliberação. Esses foram os meus comentários e dúvidas. Senhores diretores, só para eu também fazer minha pontuação antes mesmo do doutor Sandoval fazer aí
a réplica da tréplica. Eu tenho alguns pontos a serem considerados, principalmente o que a gente já escutou aqui nas sustentações dos diretores. E aí eu vou começar invertendo pela posição até que o doutor Elvio assim bem colocou, que eu acho que o segredo da regulação e o grande auge de uma regulação, sobretudo num setor tão assimétrico como é o nosso, ela parte por alocação devida e por alocação correta dos riscos. Isso aí é bem verdade, e essa casa sempre busca atingir tal meta, né? E é por essa razão que a gente, de certa forma, faz uma primeira reflexão, que foi um ponto que eu sempre coloquei nas nossas reuniões, sobretudo em ambientes de processos de constrangedor, no tocante às eólicas. Esse processo, naquele momento, veio com voto vista para nossa relatoria e eu acabei entendendo que não era o caso, tendo em vista que o que foi trazido não abrangia a norma, esse processo foi ressorteado, mas eu sempre me posicionei com relação ao ponto da alocação do risco e que, a priori, eu tinha um entendimento contrário a alocar constrangedor, sobretudo no consumidor, né? E aí eu vou usar a frase do Dr. Elvio para dizer o seguinte: quando a gente tem a alocação de risco correto, aí eu me passo a perguntar quem melhor consegue gerenciar esses riscos, independente de ser livre ou regulado. É o consumidor ou os próprios agentes quando precificam? Isso, sobretudo, no ambiente de uma performance empresarial, de uma performance financeira. Quem melhor consegue controlar esse risco, independente de estarmos falando de ACL ou ACR? Na minha visão, sempre foi o agente, sempre foi o mercado, nunca foi o consumidor. Mas, por outro lado, isso é um ponto muito meu, né? Aqui, o meu entendimento de alocação de risco, e até porque a gente tem que entender onde que seria o melhor. No meu modo de ver, quem melhor detém condições a gerenciar perante a performance financeira, eu acho que são os agentes. Esse é o primeiro ponto. No entanto, no decorrer da instrução desse processo, a gente observou que ganhou-se quase que uma unanimidade de que esses riscos serão cobertos na formatação que o Dr. Sandoval colocou, acima de 6 horas e meia, uma vez que foi feito todo um histórico e toda uma medição para se chegar naquilo que era algo razoável, para todos. Ou seja, eu tenho ali um gap de admissibilidade dessas e de outras quaisquer possibilidades, e a partir dali, sim, eu vou ressarcir via ESS. Ok, então, dito de outra forma, aquilo que eu entendia como algo, na minha visão, na minha estreita visão de alocação de risco, eu acreditava que deveria ficar com os agentes, independente de ser ACR ou ACL. Mas, no decorrer do processo, chegamos a uma conclusão, e até pelas falas de todos os diretores, chegamos aí a concluir, então, que, na verdade, a melhor alocação de risco fica da forma proposta na norma, em que a gente está estabelecendo aí um colchão até os 6,5, dos 6,5 para frente, e aí sim. E aí é que vem a questão. Aí vem dizer o seguinte, que a gente agora tem uma regra daqui para frente. E dito de outra forma, a gente vai ter que reconhecer que aquele voto proferido lá atrás, salvo engano, pelo Dr. Thiago de Barros, já estava à frente do seu tempo e já estava correto. Ou seja, nós tínhamos um diretor no colegiado em um dado momento que verdadeiramente tinha um raciocínio
de alocação de custo à frente do seu próprio tempo e do próprio tempo da nossa casa, porque lá atrás já se imaginava que era isso. Ok, mas agora a gente está corrigindo a curva, nós estamos corrigindo a caminhada. Por quê? Porque hoje nós acreditamos que tanto o ACL quanto o ACR devem ser cobertos pelos encargos. Ok? Aí vem o segundo ponto. E aí eu gostaria de lembrar a cada um dos senhores aqui algo interessante, que é o seguinte, e que o parecer jurídico colaciona aqui e traz aqui para a gente. Em dia 7/12/2017, esse processo foi aberto. Em 5/2018, aproximadamente um ano após 10 meses, foi emitida uma nota técnica. Em 17/5, já aí um dia depois, foi aberta a consulta pública. Foi feito um fechamento da consulta pública ainda em 18 e foi distribuído para o então, à época, diretor doutor André Peptoni, da Nóbrega. E em 3/9/2018, esse processo foi redistribuído por sorteio ao doutor Rodrigo Limpe, tendo em vista que o doutor André foi nomeado diretor-geral. Na sequência, em 14/12/18, foi emitida a nota técnica 147. Em 20/8/2019, a diretoria decidiu instaurar audiência pública e suspender as apurações dos ressarcimentos no ACR e no SER. E, automaticamente, a gente também teve, bem dizer, suspenso todas as questões relacionadas à avaliação do ACL. Na sequência, em 19, tivemos abertura. Em 19, ainda no mês 10, tivemos o fechamento. O processo foi redistribuído para o doutor Júlio, que, em razão da exoneração do doutor Rodrigo Limpe, foi nomeado diretor substituto. Depois foi sorteado para o doutor Cristiano. Depois veio a emissão da nota técnica. E, por último, eu pedi vista do processo e ele foi redistribuído. O que, que eu quero falar com isso, senhores diretores? Há alguns pleitos dentro da casa, e aí é o que eu começo a me alinhar com o espírito colocado pela doutora Elisa. Há alguns pleitos dentro da casa que nós simplesmente suspendemos aguardando a norma. Dentre eles inclui-se também a ACL. O ACL também está aguardando isso, tanto o ACL quanto o ACR. Ok. Aí nós demoramos, nós estamos a julgar hoje porque temos uma decisão judicial que nos apressa, e o doutor André assim o bem coloca, segunda-feira esse processo precisa estar julgado, até segunda-feira ele precisa estar julgado, não necessariamente eu entendo que tem que estar publicado, isso não, a decisão não é expressa nisso, mas enfim, o que eu quero dizer é que a gente está julgando agora. Agora, eu pergunto aos senhores, o equilíbrio e a sustentabilidade e todo esse espírito regulador, ele se deve sempre a entregarmos algo que seja coerente, adequado, justo com esse mercado que a gente tanto quer induzir desenvolvimento e investimento. Aí vejam bem, agora eu reconheço, eu lá atrás disse, ó, mesmo que não de ato formal, mas eu digo, espera que eu vou analisar a norma. Não vou julgar porque espera que eu vou analisar a norma. Passado todo esse tempo, eu julgo a norma e digo o seguinte, ó, beleza, a norma não serve para ti porque eu adoto o princípio da não retroatividade. Estaríamos nós sendo justos dessa forma? Estaríamos nós realmente praticando aquilo que é o melhor da regulação? E aí aqui eu entro um ponto. E aí eu concordo com a doutora Elisa que, na pior das hipóteses, você não pode fechar a porta na norma. Você não pode, de forma alguma, fechar a porta porque os casos vão ser julgados e pode sim se pensar no sobreamento. Mas eu posso ir mais um pouco além. Aí eu diria o seguinte, é uma escolha do regulador. Por que, que é uma escolha do regulador? Por um caso puro e simples. E aqui me permita, com todas as venhas,
divergir do posicionamento do Dr. André. Não há ilegalidade em sustentar a retroatividade da norma ao ponto em que nós falamos que estaríamos praticando ou exercendo a regulação em cima de uma norma. Não há nada, nada que some-se à ilegalidade. Até porque a pergunta que a gente teria que fazer é diferente. Se a decisão da diretoria ou se a nota técnica da SRG, o entendimento fosse que deveria retroagir a data X, a pergunta é: uma decisão desse condão tem juridicidade, tem amparo legal, fere as normas, alcança uma instabilidade? Porque se assim nós acreditarmos, a gente vai ter que revisitar outras coisas que fizemos. O que eu quero falar para vocês é que não há nenhuma ilegalidade se esse conceito de retroatividade for aplicado, sobretudo para quando a lei assim o prevê, o que deveria ter o ressarcimento, porque lá na lei não diz que é só para ACR, não distingue ACR de ACL. É tranquilo de enxergar isso nos posicionamentos. Agora, eu posso ter escolhas como regulador e com a discricionariedade que nos é dada, a gente pode entender, sim, que a norma é daqui para frente. Claro que podemos. A pergunta que eu vou colocar para os senhores é: estaríamos sendo justos com aqueles que pediram? Estaríamos sendo justos pagando, dando, entregando o preço da nossa lentidão e da nossa demora para aqueles que estavam aguardando a norma? Então, dito de outra forma, porque se agora nós estivéssemos sustentando a tese de que não há constrangedor para o ACL daqui para frente, aí sim eu diria o melhor efeito de alocação de risco para o ACL é no agente, porque ele pode modular os seus contratos, ele pode renegociar os seus contratos, enfim. Aí eu diria, realmente não cabe retroatividade de algo que não existe nem daqui para frente. Agora, veja bem, olha o que nós vamos fazer. Nos casos concretos de ACR, pelo que eu entendi da lavra do voto, nós vamos voltar ao tempo e vamos aplicar, pela interpretação do colegiado, de forma a para fazer um MAC, aos pretéritos do ACR. Ou seja, senhores, nós estamos simplesmente olhando para frente e reconhecendo o que lá atrás uma decisão concedeu, e que aí é que eu digo que ela estava à frente do seu tempo, que tanto é que está sendo provado agora no indicativo de voto e agora nos posicionamentos que ora eu escutei, nós estávamos a tomar uma decisão errada o tempo todo lá atrás. E agora se reconhece por uma melhor alocação de risco, por um melhor equilíbrio, por uma melhor sustentabilidade do setor, que o ACL vai ser contemplado daqui para frente. E o ACR também. Mas vejam, retroatividade não cabe para o ACL, porque tem regra nova. Mas cabe para o ACR, desde que seja para aplicar uma regra velha, que na verdade não é norma e não é regra. É previsões que nós temos dentro das regras de comercialização e uma série de resoluções que nós temos e que foi verdadeiramente, de forma muito acertada, que hoje a gente pode considerar como uma jurisprudência dentro da nossa própria casa, porque em vários momentos nós entregamos para o ACR. Então, dito de outra forma, senhores diretores, penso eu, e aqui na minha humilde filosofia do direito com relação a interpretar o que está escrito na lei e verdadeiramente compreender aquilo que é justo e aquilo que não é justo. Alguém me pediu, eu falei, espera que eu vou fazer uma norma. Então, para que eu falei isso? Segue o baile, toca-se, julga-se os processos, porque eu já tenho um entendimento que a regra só vai valer o dia que eu fizer para frente. Não tem lógica. Eu diria que a frase
de que nem no Brasil, nem o passado no Brasil é certo, ela pode se aplicar para muitos casos. Mas verdadeiramente, senhores, para esse em que tem um lapso temporal de suspensão da aplicabilidade de um entendimento porque eu estou fazendo uma norma, senhores, não cabe essa análise. Então, eu penso, e eu estou aqui apenas fazendo reflexões sobre aquilo que eu entendo que seja. A doutora Elisa colocou de forma procedimental, de forma brilhante. Será que, fechando na norma, eu estou sombreando uma discricionariedade do relator e do colegiado em decidir? Ou então, quem já tivesse processo só arquiva porque a norma já assina ou permite, mesmo sendo fato concreto? A doutora Elisa traz pelo ponto procedimental. Perfeito. Eu trago pelo ponto em dizer o seguinte: é justo o que nós estaríamos fazendo? Porque lá, até antes, eu entendia que nenhum desses riscos caberia a nenhum dos agentes. Agora, se nós vamos entender que cabe ao agente não ficar com risco e alocar ele em cargo de serviço sistema, eu pergunto, seríamos nós coerentes em dizer que os pedidos que foram feitos não merecem guarida? Eu lembro que nós temos aí um racional recente sobre esse ponto de vista de retroatividade. Não retroatividade absoluta das normas. Mas nós temos aqui um corte onde nós paramos. Nós temos uma lei que determina que a ANEEL deve regular. A pergunta é, o corte é da lei? O corte é de quando? Agora não, negativo. É daqui para frente. Então, senhores diretores, essas são as minhas considerações. Entendo que eu acho que se formos alocar o risco tanto do ACL quanto do ACR, nós devemos, no ESS, nós devemos ser coerente no passo seguinte. E entendo que, e aí é um ponto que é interessantíssimo de observar. Não há ilegalidade nesse ponto, na minha humilde opinião, tá? Eu li o que o parecer colocou, mas na minha humilde opinião, eu digo aos senhores, não há ilegalidade alguma. Se o que a gente pode tomar como máxima é que nós queremos avançar por esse ponto e também há juridicidade e há amparo legal para sustentar tal defesa. Há. Agora, a pergunta é, Efraim, se eu der retroatividade para os dois passos, aplicando a regra, a ilegalidade? Não, não há. Efraim, é impossível porque o ONS não tem os dados? Senhores, me perdoem. Para uma casa que construiu contra a Covid, para uma casa que construiu 822, para uma casa que construiu uma série de regulamentos, não é difícil, senhores, me perdoem, mas isso aí, impossível, pode ser até difícil, mas impossível não é. E não podemos nós alocarmos um custo que a priori agora a gente está entendendo que não é do agente por uma questão de dizer que eu não dou conta de fazer. Então, isso para mim também não parece razoável. Me parecia razoável dizer o seguinte, o custo econômico dessa nossa decisão é impraticável. Aí eu iria para uma análise econômica do direito e diria o seguinte, ok, é melhor para o consumidor brasileiro que as coisas caminhem dessa forma, tanto para o consumidor quanto para o agente. Aí sim, mas sustentar a tese da dificuldade de dados e números não me parece algo muito adequado. Então, são só essas as minhas ponderações, senhores diretores, e desde já aqui parabenizo o relator pelo denso trabalho que fez. Confesso que antes da instrução desse processo trazido aqui na lavra do doutor Sandoval e quando passou por mim, não compreendia que ficaria com Stranidoff nem para um nem para outro, né? Mas depois da robustez e da densidade em que ora o nosso ilustre relator aqui traz para esse colegiado, me associo ao ponto desse voto de que a gente tem as regras
e alocação de risco dentro da norma posta, mas agora para guardar a coerência com aquilo que eu acredito, não por amor ao conceito e não por amor a colocar esse entendimento, mas por coerência jurídica e por coerência regulatória, eu tenho a minha divergência no tocante ao entendimento de que a gente, se for dar tratamento, a gente precisa ter uma régua de corte ou da lei ou do momento que eu tenho algum ato formal que eu suspendi isso dentro da agência ou numa construção aí de um corte que nos possibilite ser justos e reconhecer aquilo que nós já estamos reconhecendo para aquilo que nós paralisamos para uma hora decidir o que nós agora estamos decidindo. Então, são essas as minhas colocações, senhores diretores. Deixa eu fazer aqui apenas algumas observações. Na realidade, esse que a gente pôde depreender das sustentações orais e também da sustentação oral, das apresentações, é que primeiro tentou-se construir uma narrativa de que havia uma norma para o ACL. Eu entendo aqui de tudo que nós tratamos até agora, nas discussões que pude ouvir dos diretores, ficou sedimentado que esta norma não existia para o ACL. E aí agora a discussão seria, tá, não existia para o ACL, então será que não tem um jeito da gente analisar para o ACL, porque a ANEEL deu um comando de paralisar as análises, e ao paralisar as análises, a gente deu a expectativa de que a análise da nova norma contemplaria também o ACL. Primeiro, com relação à decisão de suspender as análises, claro, a gente olhando depois, poxa, era melhor não ter suspendido e continuado as análises. Não foi isso que ocorreu. Mas no voto lá do diretor, e que foi acompanhado pela diretoria, nós acompanhamos o entendimento de que suspenderias para avaliar se a nova norma seria aplicável aos casos represados. Ou seja, em momento algum houve a afirmativa suspender a aplicação da análise dos casos concretos para depois aplicar automaticamente os casos. Havia um condicional lá. Por que isso? Será que é porque o diretor, na época, quis propor uma dúvida para o colegiado? Não, ele não sabia. As áreas técnicas não tinham convicção e que nós só temos agora. Agora que nós temos. Então, agora é que se formou massa crítica o suficiente para verificar. E aí, discordando do que o diretor Efraim, o ponto central não é a dificuldade técnica. Nunca foi. O ponto central é que a lei, o decreto, previam o ressarcimento desde que houvesse norma aprovada. E nós já superamos essa discussão um pouco antes, quando concluímos que não tinha norma. A ANEEL pode, dentro da sua discricionariedade, eu acho que a gente pode muita coisa, mas a gente é subordinado ao cumprimento da lei. Se nós adotarmos a premissa de que, quando não concordamos com a lei, nós podemos, dentro da nossa discricionariedade, tomar decisões que confrontem a lei, eu acho que, acho não, eu tenho certeza que não é nossa função. E um outro ponto, que aí é importante também deixar consignado, que o fato de você ter um impedimento legal para análise dos casos, e aí respondendo um pouco à questão da diretora Elisa, mas isso evita de entrar um pedido na ANEEL? Eu falei, não. Esses pedidos podem ser distribuídos para a diretoria, mas eu estou entendendo, da mesma forma que a ANEEL aprova o seu colegiado uma norma, se houver um caso concreto e algum diretor motivar para afastar uma regra, já fizemos isso algumas vezes. Agora,
para estes casos, eventualmente, que exclua a regra, e aí tem que haver todo um conjunto de argumentos suficientes para mudar um ato normativo aprovado pela ANEEL. E aí vocês todos vão lembrar, isso não é comum, são exceções, e que exatamente dentro da estabilidade e segurança jurídico-regulatória. Então, nós podemos analisar algo que afronta a lei? Podemos analisar. Com a convicção que tenho hoje, se algum desses pedidos vier distribuído para a minha relatoria, pautado nos argumentos que tenho até agora, posso ser convencido do contrário. Eu iria negar. Mas isso não impede que os processos sejam distribuídos e os diretores entendam, argumentem, motivem para trazer a discussão no colegiado. Tá? O outro ponto que eu também queria discordar da afirmativa do doutor Efraim, também respeitando aí toda a argumentação que ele apresentou, é com relação à lentidão e demora. Esse processo, primeiro, estamos aqui discutindo há 3 horas, sinal de que não era um processo fácil de ser distribuído. O fato de ter sido distribuído para 3 diretores decorreu de fatos supervenientes. O doutor André foi relator da matéria por 2 meses, depois assumiu o cargo de diretor-geral. O diretor Limpe deu andamento na matéria, tanto é que estamos discutindo essencialmente a proposta de resolução que ele propôs ao colegiado. O diretor Cristiano e o diretor Júlio, eles tiveram um mandato curto em função da nova legislação. Esse processo está comigo há 2 meses. Então, assim, eu refuto a afirmativa de que há lentidão e demora. Senão o processo, eu poderia aqui relacionar dezenas de processos que têm uma tramitação muito mais demorada do que essa e com uma complexidade muito menor. Tá? Um outro ponto também que eu queria colocar, e aí é difícil, porque como esse processo ele passou por diversos diretores, pessoas envolvidas, aqui a gente tem que tomar até cuidado quando faz alguma referência, mas vejam, quando o processo da norma foi aprovado em 2014 e que foi feito referências à transição energética que estaria mudando e tudo mais, e que aquela regulamentação ela viria ao encontro de prever maior segurança para os agentes, previsibilidade e atendimento ao disposto legal no que se refere aos ressarcimentos no ambiente regulado, no ambiente livre, não houve aprovação de norma. E em 2018, quando uma decisão foi levada ao colegiado, isso foi negado. Ou seja, a diretoria, ao analisar um caso concreto, já com a norma publicada, concluiu que não havia norma aprovada para aquela matéria. Então, assim, eu entendo que a expectativa foi gerada, sim, foi gerada, mas temos um impedimento legal. E aí vem um ponto também, diretor Efraim, colocando com relação à eventual conveniência ou oportunidade da ANEEL conceder isso. Por que conceder? Vamos conceder porque os agentes ficaram com a expectativa e seria interessante conceder, por exemplo, porque dentro de uma justiça, ora, nós estamos tratando um ambiente livre e regulado. Ambos têm matrizes de risco diferentes. E a legislação referente, ela diz que para pagamento via ESS tem que ter norma aprovada. Não há norma aprovada. E aí, um último ponto, para fechar aqui as minhas considerações, é que, vejam, se nós aqui decidirmos, em contrário senso,
aprovar o ressarcimento via ESS, nós estaríamos confrontando a legislação e estaremos imputando um custo ao consumidor que não está previsto na legislação. Então, são essas as minhas considerações. Doutor Sandoval, Vossa Excelência coloca que se a gente aprovar a regra, a gente estaria imputando um custo ao consumidor que não está previsto na legislação. E agora, tem alguma legislação nova ou só a resolução da ANEEL? Para essa, o que nós estamos aprovando aqui é, a partir do sétimo mês, de acordo com a Lei 10.848, Decreto 5.163, e essa resolução que ora aprovaremos, os eventos de constrain-off, conforme regulação, serão pagos via ESS. Aí é que está o ponto, doutor Sandoval. É por isso que eu digo que nós não podemos, primeiro ponto, dizer que é ilegal. Não é. Dizer que a retroatividade ao ponto de corte é ilegal, não é. Não é porque, de certa feita, nós demos causa. Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto, a gente não está alocando custo, não criando distorção, porque daqui para frente já vai ser assim. A discussão aqui, e é o ponto focal, é dizer o seguinte: é justo e tem legalidade reconhecer como uma data de corte, porque a lei, e está no parecer da Procuradoria, olha o que a lei diz, olha o que a Procuradoria faz. Ela fala, então pode-se dizer, ratificando o entendimento da ECG, que de modo geral e em tese, a lei permite que restrições de operações das centrais geradoras produzidas por questões de segurança e confiabilidade sistêmicas sejam custeadas pelos encargos do serviço sistema. No entanto, não há distinção. Não há distinção. Então, eu pergunto, a gente já tinha um decreto, a gente já tinha uma lei. O que estava faltando era a regulação. Então, não há que se falar em dizer que o fato de reconhecer o passado, nós estaríamos cometendo uma afronta à ilegalidade. Não, não estamos, porque eu não estou recuperando... Não tem norma. Para o mercado, esse é o ponto, doutor Sandoval. Tem norma. Para o Mercado Livre, não tem norma. Não, mas não é a questão de norma ou não. A questão não está relacionada. Nós temos fatos concretos peticionados na casa. A questão é que, com norma ou sem norma, a diretoria decide. Assim como Vossa Excelência acabou de falar, até mesmo com norma nós podemos afastar a norma. Assim já fizemos algumas vezes. Então, hoje, para a gente afirmar que há uma afronta à lei, à retroatividade do pagamento para ambos na regra nova, eu falo na regra nova, nós teríamos que perguntar para a Procuradoria, isso é ilegal? E hoje, na nossa reunião, diz assim, tem campo para enxergar isso também. Não podemos colocar aqui, e nem somos nós autoridades para isso, de dizer o seguinte, que isso seria ilegal. Não, não tem esse campo discricionário para nós decidirmos esse ponto. Agora, o que eu acho que a gente tem que pensar e refletir sempre é o seguinte, olha, há um posicionamento legal, há uma lei que estabelece. Nós não fizemos regra, nós não fizemos. Para o ACR, saiu nas regras de comercialização, saiu algo que também não era o ideal. Tanto é que agora nós estamos mudando. Não, eu discordo. Saiu a regra, sim. Sim. A 637 é uma regra. Sim, nós estamos aprimorando. Mas olha o que eu estou colocando. Hoje, nós estamos aprimorando a regra para tirar da carga regulada para jogar dentro do ESS. O que eu estou dizendo é que ambos vinham sendo decidido, e assim também o ACL, como os fatos concretos, e a gente analisava caso a caso, que é o que o doutor Cristiano colocou para a gente nas nossas reuniões técnicas, isso é um negócio, coisa mais difícil do mundo, porque é um cálculo que não acaba mais, mas nós vínhamos fazendo algo parecido. Hoje nós estamos concretizando uma norma, e olha, nós estamos dizendo o seguinte, daqui para frente, sim, nós vamos reconhecer o ACL, mas ó, senhores, vocês que esperaram aí, para vocês não tem não, tá? Porque, na verdade,
era só para não tumultuar muito. Mas a regra é daqui para frente. Eu vou ter uma transição, ok? Perfeito. E daqui para frente eu sigo. O que, a meu ver, tem legalidade? Claro que tem também. O que nós não podemos afirmar é que é ilegal ela ser retroativa ao ponto de corte da lei. Vamos botar o seguinte, ao ponto de corte da lei. Ela não seria ilegal. E nós não podemos afirmar isso categoricamente, não. Então, esse é o ponto que eu digo, que, dito de outra forma, nós podemos caminhar para os dois lados. Se, porventura, daqui para frente fosse diferente do que nós estamos propondo, essa discussão estava encerrada. Eu só tô, o meu argumento se sustenta na coerência e naquilo que eu entendo, que eu acredito que seja justo, já que nós estamos alocando os riscos daqui para frente no ambiente do encargo de serviço do sistema. Então, dito de outra forma, nós aprimoramos as... Aí, assim, para a gente ter um racional, a gente não tinha regra para a ACL, tinha uma regra no ACR, a gente está aprimorando para chegar nesse ponto. Então, dito de outra forma, a gente estaria falando isso. Mas, enfim, esses são os meus pontos. Eu acho... Gostaria de fazer um complemento aqui. O diretor Sandoval trouxe até uma explanação bem razoável, no sentido de que, em relação ao aspecto que eu havia trazido aqui inicialmente, que a norma ela pode ser afastada caso, nos casos em que um processo individual traga elementos que façam com que a gente tenha esse tipo de avaliação. E aí, eu queria complementar que é o seguinte, e a argumentação para que a gente faça isso, ou seja, já negue os pedidos pretéritos do ACL neste momento, ou seja, já delibere pela negativa dos pleitos de caso concreto que estão aqui na agência, de que a gente não tinha uma norma, eu vejo de uma outra forma. Não é que a gente não podia julgar porque não tínhamos uma norma. Né? A gente suspendeu até ter uma norma. Agora a gente tem a norma, mas a gente não pode aplicar essa norma. Então, assim, de fato, é complexo, né? Mas, assim, esse ponto específico da gente já estar julgando os casos concretos para o ACR porque não tínhamos norma, eu acho um pouco delicado. Mas esse é o ponto. Nós não estamos julgando os casos que estão represados. Eu não tenho nenhum julgamento comigo. Me permita só tentar ajudar a dirimir essa questão, Sandoval e Elisa. É o seguinte, foi diante do levantamento da diretora Elisa na sua primeira intervenção aqui na fase de debate, diretor Sandoval, me permita só construir aqui uma narrativa. Nós temos uma decisão judicial que determina que na segunda-feira esteja aprovada, ou seja, eu volto a reiterar minha convicção, que até sustenta a realização dessa reunião extraordinária do dia de hoje, que a norma aprovada e aplicável é publicada no Diário Oficial da União. Então, nós temos uma decisão judicial que aponta que a ANEEL deva apenas decidir pelo estabelecimento da regra. E fala também que fica preservada a autonomia decisória da ANEEL para os casos pretéritos, de acordo com as regras. Aí tem o encaminhamento aí que eu queria colocar para entender melhor a dúvida da diretora Elisa e a posição do diretor Sandoval. Aí tem o voto do diretor Sandoval no item 1A, que diz: para os eventos ocorridos até o mês de setembro de 2021, aplica-se os procedimentos consagrados na análise dos casos concretos, constante da seção 2.2 do voto, cujos critérios foram incorporados às disposições transitórias da resolução normativa. Então, o diretor Sandoval está sugerindo até setembro, porque nós precisamos desse prazo, não é isso? Para criar os mecanismos, programas todos, né, diretor Sandoval? Para aplicar esse novo entendimento. Só que aí vem o ponto que eu coloco. Então, a gente tem que observar o item 2.2 do seu voto. Aí, o parágrafo 75, que está no item 2.2, então, assim, o parágrafo 75 é abrangido pelo item 2.2. Assim dispõe, que é do exposto, por entender que as regras de comercialização vigentes só previam a compensação em CCAR e CER, a ausência da previsão regulatória para compensação ACL e a ausência da jurisprudência favorável à ACL,
Recomendo que, na análise de casos passados, ou seja, os pretéritos, né, sigamos adotando as regras vigentes à época do ACR. Por mim, a minha sugestão é botar o ponto final aqui, porque senão vem a vírgula. Por não recomendar o pagamento de constrain-off para o ACL. Então, essa vírgula, a gente já está dando a decisão para o caso pretérito. Então, o caso pretérito ele tem que ser julgado, apesar de já adiantar também que eu concordo com a tese e com o mérito. Mas, do jeito que está, eu já estou amarrando a decisão do caso pretérito. Foi essa a interpretação que tive. Aí a diretora Elisa coloca justamente isso, né, diretora? Se bem entendi. É para que a gente acompanhe essa decisão, mas sem já na partida decidir o caso pretérito, o que essa vírgula após o ACR sugere, né? Não sei se o diretor Sandoval assim pensa também. Deixa eu só também fazer uma observação, diretor André, diretora Elisa. Eu estou entendendo que realmente o item, a seção 2.2, ela afastou a possibilidade do ACL. Então, agora, eu até entendo que o diretor Sandoval coloca que pode ser, né, você pode ultrapassar na análise do caso a caso a norma, mas é sempre muito mais complexo, né? Porque você já afastou lá atrás e cria uma norma que vai impedir isso, a gente vai ficar com uma dificuldade a mais. E me parece que se a gente suavizar um pouco, e talvez nessa mesma linha que o diretor André está colocando, até contempla essa preocupação, me parece, do próprio diretor Efraim. Eu ainda alcançaria um pouco mais. Eu iria até não entrar no mérito do que deve ser aplicado. Só coloca para botar a regra, então, para fazer a vigência a partir de 7 meses. Por quê? Se já existe a regra, eu não preciso referendar ela. Fica como fato concreto e o colegiado julga. Entendeu? Mas, em que pese eu ter um entendimento diferente, né? E à luz ainda do que traz a decisão judicial, né? No caso concreto, os relatores deverão observar a decisão judicial. Terão 15 dias, né? 15 dias, doutora Elisa. O ponto é esse, diretor Sandoval, é que essa vírgula, na última oração do parágrafo 75... Tá permitindo com que já haja o julgamento dos casos concretos. Quando se coloca recomendar o pagamento, por não recomendar o pagamento constrain-off para o ACL. E a proposição aqui agora é estabelecer a norma. E, de novo, eu digo que na tese eu lhe acompanho, assim entendo também. Mas por uma questão de rito e formalismo, a gente aprovaria a norma e deixaria o julgamento por caso concreto para os 15 dias. Mas, como disse o diretor Elvio, como você colocou no seu voto, o diretor Elvio bem interpretou, o caso concreto vai ter que ser julgado à luz da norma, e a norma deixa claro que é daqui para frente, não abrangendo para trás. Mas, assim, de certa forma, com essa expressão, eu já estou também julgando os casos concretos, amarrando, entendeu, a decisão do A com o parágrafo 75, que faz parte do item 2.2. Gente, já é muito ruim eu colocar um período de transição com um vácuo. Já é muito ruim isso. Até porque eu já tenho uma norma, eu já tenho um entendimento. Então, é o seguinte, vamos supor que agora aconteça aí nesse período de 7 meses uma análise de um caso concreto de que tenha constrain-off para a CL. Agora, aí eu já tenho uma norma aprovada que vai ter vigência daqui a 7 meses, e eu não posso fazer mesmo tendo o entendimento consagrado do colegiado que é para ser pago pelo ESS. Vejam o que a gente vai criar. Mas de novo, eu sempre estou tentando explicar aqui uma coisa, que para nós fazermos o pagamento, conforme está disposto na lei, nós temos que ter uma regra aprovada. Isso. Nós não temos regra aprovada, não tínhamos antes, para o ACL, estamos aprovando hoje. Então, aí é quando a gente argumenta, não, mas se nós pagarmos, a gente pode pagar, porque a gente está pagando para o ACR, mas o ACR tem regra, a lei e o decreto diz lá que tem que ter uma regra. Então, se nós fizermos o que está sendo sugerido, seria mais ou menos assim, olha, para o ACR, que a gente tem regra, tem lei, tem decreto, e tem resolução e tem regra, a gente paga. Para o ACL,
a gente não paga, não tem regra e a gente paga. Que, desculpa, não. A gente não tem regra e a gente paga. Diretor, é, não, assim, eu não... E só mais um outro ponto. Quando a gente faz regulamentos, a boa prática regulatória que temos consagradamente adotado é não colocar na regra aspectos de exceção que vão ultrapassar, inclusive, a regra. Então, assim, se nós deixarmos... Porque o que eu estou querendo colocar aqui? Para se nós tirarmos lá, fazermos o que está sendo sugerido, a gente não vai ter regra de comercialização definida, porque nós estamos exatamente decidindo no sentido de aprovar a resolução e, ato contínuo, iniciar a aprovação da regra, porque nós precisamos da regra de comercialização aprovada. Se a gente fizer isso, a gente estaria dizendo o seguinte: olha, vamos aprovar os casos sem ter, olhando para trás no caso do ACL, resolução e regra. O Sandoval, só para deixar claro, nós não tínhamos regra para a CR, não. É a SRM que calculava tudo. Diretor Sandoval, me permita aqui, a gente está acompanhando justamente a decisão do seu voto. É exatamente o que você está deixando expresso. O único ponto é que no item 1A, você coloca que para os eventos ocorridos até o mês de setembro de 2021... aplica-se o procedimento consagrado na análise dos casos concretos, estamos aprovando, constante na seção 2.2 do voto. O único ponto que a gente argumenta é que na seção 2.2 do voto, você já está dizendo que não vai aprovar os casos passados. Isso. Então, é isso que a gente está ponderando. O juiz dá 15 dias para julgar os casos passados, mas ao julgar os casos passados, em tese, é o que o senhor está dizendo. Eu preciso ter uma regra para aprovar. Como eu não tenho regra, eu não tenho como aprovar. Foi isso que externou o diretor Elvio em sua argumentação, foi isso que externou a diretora Elisa também em sua argumentação, foi isso que externei em minha argumentação. Mas assim, ó, só aqui é uma narrativa apenas procedimental, porque aqui eu aprovo a regra e já julgo os casos passados, que é da relatoria do diretor Efraim. Então, o que a gente está dizendo é: vamos só aprovar a regra, não sei o que você está propondo. Sem caso passado. É isso, né, que eu estou errado. Doutor André e Sandoval, deixa eu sugerir um ponto de encaminhamento. Eu estou tentando falar aqui, é bem rápido, eu posso até trazer uma sugestão aqui. Uma sugestão. Estamos no meio da mulher, doutor Efraim. É o senhor que estava falando, doutor André. Uma sugestão aqui para o diretor Sandoval, e aqui eu reforço que eu estou concordando e acompanho o voto. É só uma questão assim, ó. É do exposto por entender que as regras no item 75 só previam a compensação CCR, será a ausência da previsão regulatória para compensação e a ausência de jurisprudência favorável ao ACL, vírgula. Recomendo que a análise de casos passados sigam a decisão judicial, alguma coisa nesse sentido, porque daí vai ter que observar tanto a regra que já existia para o ACR, quanto à avaliação caso a caso no que se refere ao ACL. E aí, cada processo seria julgado pelo seu relator, no caso concreto, individualmente. Seria isso. Isso aí, para mim, acho que atenderia. Que recomenda por não recomendar o pagamento de constraint off da eólica, a gente já tá decidindo. E aí, o que aconteceria? Perda de objeto para os processos pretéritos? Uma intervenção de 30 segundos. Mesmo. Você pode colocar essa oração no seu voto fora do item 2.2 que está no dispositivo. Deixa eu dar uma sugestão. Deixa eu dar uma sugestão para ver se o doutor Sandoval topa na sugestão. É só para a gente, doutor Sandoval, o que a gente, e para todos os diretores, a gente podia aprovar a norma do encargo de serviço sistema para a CR e para a ACL enxuto, para vigir de forma, pelas regras que serão implementadas a partir de 7 meses, e a gente pode determinar no voto, senhores, e é possível, sim, liberarmos para que a SRM proceda às apurações do ACR, do regulado retroativo, já na nova regra, eles apuram, e isso é possível,
e a gente deixa a questão do ACL em aberto. Mas, hein, diretor Sandoval, só de, voltando aqui, a gente acompanha inteiramente a sua decisão. É só no item 2, por essa oração está no item 2.2, que está no dispositivo de voto. A sugestão, já que você faz questão de deixar consignado seu voto esse ponto, então coloca fora do 2.2. Só não, bem, a veja, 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 o entendimento aqui no voto está muito bem desenhado aqui, não tem nenhum problema, inclusive, retirar o parágrafo, se essa questão. Tá? Não tem nenhum problema, não, até mesmo porque, como eu já disse, aqui no voto está consignado a ausência de regra, isso, a fragilidade das jurisprudências, e aí fica a critério de cada relator, isso, com a norma aprovada, avaliar ou não, motivar para o colegiado da ANEEL a aprovação. Um ponto que é importante também da decisão que trago é que estou sendo completamente aderente à decisão que a diretoria tomou lá atrás, que era decidir como tratar os casos que estão em suspenso. Por isso foi que a ideia, eu não poderia me afastar de não sugerir um encaminhamento para um ambiente livre. Então, assim, vejam, aí, diretor Efraim, com relação à última sugestão, trazer que a SRM analise todos os casos, nós temos 300 casos na ANEEL. Então, já estão calculados, doutor Sandoval. Olha, eu vou fazer uma ponderação aqui, olha só. Até estava desenhando aqui enquanto a gente estava discutindo. Se a gente coloca, vou como se fosse um dispositivo de voto. Se a gente coloca aprovar a emissão de resolução normativa conforme minuta anexa, que estabelece procedimentos e critérios para apuração e pagamento de restrição de operação por constraint off de usinas eólico-elétricas, ponto. E autorizar que os casos passados, alcançando eventos ocorridos até o mês de setembro de 2021, onde se aplicará a jurisprudência administrativa, sejam avaliados em processos específicos. Pronto, a gente contemplaria, de certa feita, o que a doutora Elisa coloca de forma prudencial, de não fecharmos algo que ainda vai ser analisado, trataríamos a norma de forma tranquila e a CCE, já de certa forma, já está com quase isso tudo calculado. E com esse dispositivo, a gente já libera aquele dinheiro que já está calculado. Eu acho que essa proposta do diretor Efraim atende, eu gostei da ideia, porque aí você não fecha para, como foi a preocupação original da diretora Elisa, né, para os empreendimentos do ACL nessa avaliação, e a gente avalia num processo separado. Eu acho que é bastante interessante, gostei da ideia. É que a gente já liberaria o dinheiro que está lá na CCE para fazer os encontros, e a gente deixaria para cada processo específico a gente dar o tratamento. Tá, mas tem um ponto aqui, diretor Efraim, com relação à proposta, que é o seguinte: a proposta que está sendo colocada, eu pelo menos estou entendendo que a análise que foi feita com relação à impossibilidade do pagamento para o Mercado Livre, e aí o entendimento é aqui que não, a diretoria da ANEEL, por essa avaliação que está sendo sugerida, seria possível o pagamento para o Mercado Livre. E aí, a despeito do que está sendo falado, paga logo para o mercado regulado, porque a gente já libera o dinheiro. De qualquer forma, essa decisão que estou encaminhando também vai nesse sentido. Então, não há nenhuma inovação nesse aspecto. A inovação que eu percebo aqui é que, na sugestão que está sendo dada, está sendo aberta a possibilidade de compensação para o Mercado Livre. Isso. Não, eu colocaria de uma maneira diferente. Eu colocaria da seguinte forma. Estaria dando a possibilidade de avaliar os processos específicos à luz do que a decisão judicial colocou, que é considerar que não é essa norma que estamos estabelecendo agora, que é a norma vigente. A norma vigente serve só para uma ACR. Ok, ACR avaliado à luz da norma vigente. E o ACR, como não tem norma, a gente avaliar no caso concreto. Exato. E aí, pode acontecer. Possibilidade.
A gente pode acontecer, está não fechando a possibilidade. Pode acontecer até de nós chegarmos numa avaliação de um caso concreto de ACL, a gente pode até chegar e decidir em abrir uma CP só para ACL, gente. Mas a gente julgou, a gente cumpriu a decisão judicial e isso não fecha uma porta para uma decisão do colegiado. Com isso, o Cristiano já libera para a CCE calcular todo aquele dinheiro que está lá no colo dele e que, de certa forma, traz um alívio para o... Mas na decisão que estamos trazendo... As situações nem devem ser tão diferentes assim. Provavelmente, se você julgar um caso, deve ter julgar aí na sequência uma série de outros semelhantes ou idênticos. Né? Senhores, me permito aqui tentar sintetizar a preocupação, até para... Já estamos discutindo há algum tempo, o tema é complexo, relevante, mas já para tentar buscar um encaminhamento, diretor Sandoval. Assim, uma proposta que parece que tem a concordância aqui é majoritária é na linha de você manter o texto do dispositivo de voto e como o dispositivo de voto se refere ao item 2.2 da fundamentação, é retirar o parágrafo 75 da fundamentação. Ao retirar o parágrafo 75 da fundamentação, eu acho que a gente consegue abrigar aqui transitar, né, dentro da convergência de todos os diretores, inclusive do relator. Perfeito. Doutor André. Já acata o encaminhamento, diretor Sandoval? Doutor André. Então, diretor Sandoval retira o parágrafo 75. Retirar o parágrafo 75, eu vejo que a prejudicialidade do dispositivo se referir ao item 2.2, ela cai, tendo em vista que nós não estamos decidindo o passado. Eu acho que transitamos aqui dentro da convergência, né, da majoritária. Perfeito. Doutor André. Dessa forma, então, Sandoval, de novo, eu só quero lhe parabenizar pela instrução, pelo trabalho dedicado seu, do seu time, parabenizar a SRG, a SRM, Procuradoria Federal, pois houve uma intensa dedicação a esse tema e já consignar também o voto favorável a esse encaminhamento. Doutor André. Eu volto à tese, doutor Sandoval, de nós, no dispositivo de voto, consignarmos com a questão de que os casos passados, alcançando eventos corridos até o mês de setembro de 2021, onde será aplicada a jurisprudência administrativa, seja avaliado em processos específicos. Só para a gente deixar claro, não fechou a porta, só mudar o dispositivo. Não está fechado. Por que não está fechado? Porque, como eu já falei no início, o fato de existir a norma não impossibilita a análise dos casos concretos, que é exatamente a sugestão que eu estou acatando de retirada do parágrafo 75 do voto. Em outras resoluções que já aprovamos aqui, nós sempre temos a preocupação de não abrir uma lacuna para exceções, porque as exceções vão acabar sendo o ponto principal da regulação. O que a gente aprova é o dispositivo do voto em que pese estar no corpo do seu voto, mas a gente vai estar aprovando o dispositivo do voto e que esse dispositivo de voto tem que ter esse ponto que é a nossa preocupação. Tá, e qual seria então a sugestão? A minha sugestão, o item 1, aprovar a emissão de resolução normativa conforme minuta anexa que estabelece procedimentos e critérios para apuração e pagamento de restrição de operação por constrangedor de usinas eólicas. Com isso, a gente estava apurando a norma pura e simples. Autorizar que os casos passados alcançando eventos ocorridos até o mês de setembro de 2021, onde se aplicará a jurisprudência administrativa, sejam avaliados em casos específicos. Dizendo aí o dispositivo do voto do jeito que está colocado, retirando o parágrafo 75. Exatamente. Não precisa de ajuste. Independente da forma aí que nós entendermos, se é como o diretor Efraim propôs ou como a retirada do parágrafo 75, que para mim atende também, ter a atenção de olhar se a resolução, porque eu confesso que eu não li a minuta de resolução, né? Se a minuta de resolução já não trata o caso passado. Se tratar, aí eu acho que teria que fazer esse ajuste na minuta de resolução.
em consonância com a retirada do parágrafo 75. Eu estou checando isso agora, diretora Elisa. Acredito que não, porque na resolução não há citação específica de como ser colocado. O texto da resolução já foi encaminhado aqui para mim. Deixa eu tentar pegar aqui e mandar para vocês. Vamos lá. Peraí. Tá. Só aguardo um pouquinho enquanto a assessoria encaminha aqui para mim, por favor. Mas no seu encaminhamento aqui, Sandoval, está claro que o passado precisa de regra para ser julgado e só tem regra no ACL e que o ACL não tem regra. Portanto, não tem como dar o constrained off. Até porque, pensando de uma outra maneira, seria esse constrained off ser pago para o encargo de serviço de sistema, que quem paga é a carga. Então, é para apresentar agora, em 2021... uma conta para carga relativa a 2015, 2016, 2017, 2018 e 2020. Então, é aquilo que referenciei, né, a frase do nosso ex-ministro Pedro Malan. Ok, então, estou retirando aqui, estou atendendo aí o que foi solicitado, acho que fica bom assim, está bem compreendido, a gente retira o parágrafo 75 do voto, tá? Com relação ao tratamento de casos, a única preocupação, mais uma vez, que tive é que no despacho 2303 de 19, aprovado por essa diretoria, havia claramente um indicativo de como tratar o caso passado e na norma que fosse aprovada. Essa é a razão pela qual nós estamos indicando o caminho a ser seguido. Mas, atendendo aí a maioria, não vejo nenhum problema e nenhum prejuízo. A norma fica aprovada, no sentido de aprovar a norma e as regras, conforme o procedimento a ser adotado pela SRG, para prover, a partir do sétimo mês, o pagamento de constrained off, tanto para o mercado livre como para o mercado regulado. E no caso do passado, nós, como eu já falei, temos uma regra que trata do mercado regulado. Essa regra, em que pese existir a regra, a diretoria da ANEEL tomou a decisão de paralisar os ressarcimentos. E aí, atendendo a preocupação que é de todos, que é liberar os recursos que estão represados na CCE, a norma que nós estamos aprovando, ela libera automaticamente os valores. A CCE já fica liberada para operacionalizar esses pagamentos. Então, é isso. Conseguimos aí atender. Eu queria colocar uma questão, talvez um pouco mais terrena, sabe? Mas depois de toda essa discussão super importante, mas eu fiquei com uma dúvida aqui em relação à questão do prazo, das 78 horas, né? Ou 6 por ano, né? Ou 6,30 por mês. Que ela está baseada numa estatística que é feita pelo ONS numa média móvel, né? Isso. E a minha dúvida isso não pode mudar ao longo do tempo, seja para mais ou seja para menos? Se isso acontecer, como é que isso se reflete na resolução? Nós não estamos criando aí uma regra que, caso essa média mude ao longo do tempo, se for para mais, teria um encargo maior, né, para os agentes. Ao fixar na resolução, será que a gente não está amarrando demais por conta de uma mudança posterior da estatística, da média? Essa avaliação, doutor Elvio, ela é importante, mas assim, deixa eu tentar trazer um pouco de conforto, né? Veja, hoje a disponibilidade que foi a indisponibilidade à vista de outra na ordem inversa de 0,80%, por exemplo, 0,80 alguma coisa, é uma indisponibilidade considerada
pequena, mas se por acaso ela aumentar a indisponibilidade, aumenta o ressarcimento para o consumidor. Aumenta o ressarcimento para o gerador, para o gerador. Porque vamos supor que essa disponibilidade praticada comece a cair. Em vez de 0,8% de indisponibilidade, caia para 2%. O que é que acontece? Nós estaremos atendendo a preocupação dos agentes, no sentido de, olha, eu não estou conseguindo injetar a minha energia porque a disponibilidade está... A indisponibilidade está alta e eu estou sendo ressarcido por isso. Se ocorrer o inverso, se a disponibilidade ficar 99,99%, não há de se falar em prejuízo para os agentes, porque eles estão conseguindo o que é o grande objetivo deles, que é escoar energia com uma disponibilidade quase 100%. Então, eu não vejo isso como um problema. Eu não sei o que parece aos demais. Era bom ver a área técnica, Sandoval, por que o SRG que instruiu, não seria interessante ouvi-los? Não, pode ser, não tem nenhum problema, não. Eu só queria, antes que o doutor Cristiano entre na sala e se manifeste, o levantamento que foi feito foi de 2018. Eu pedi para atualizar para 2020 e a disponibilidade foi praticamente a mesma. Se vocês quiserem colocar, por exemplo, uma média móvel nos últimos 5 anos, também não vejo nenhum problema. Mas, neste período, a disponibilidade do sistema de transmissão, pelo contrário, tem aumentado. Mas, se quiser colocar... Opa, desculpa, doutor Elvio. É que eu tenho pensado exatamente nisso, deixar ela mais neutra em relação ao valor, quer dizer, referir a média móvel definida lá pelo ONS, alguma coisa assim. Não tem nenhum problema, podemos construir assim também. Só ouvi aqui o superintendente Cristiano, que tratou dessa questão na SRG, gostaria de se manifestar, que eu fico com essa impressão, né, que o valor não varia, né, que a disponibilidade do sistema está só aumentando, mas só para agregar algum valor aqui na discussão. Eu não consigo ver aqui quem está na sala, estou com um problema aqui no Teams. O secretário-geral chamou ele, não? O diretor Cristiano, superintendente Cristiano não está na sala ainda. Pelo menos não aparece para mim aqui. Não, mas, então, assim, já que não está, mas, assim, independente, o relator acatando, ficaria aqui uma média móvel dos últimos 5 anos, Sandoval, que você está sugerindo para atender a ponderação do diretor Elvio? É isso? Então, em vez de botar o valor fixo, é a média móvel dos últimos 5 anos. Mas era interessante só fechar, aí a média móvel, não precisa ser ano civil, eu não tenho aqui a especificidade, será que é ano civil ou não? Ou são os últimos 60 meses? André, eu me perdi aqui um pouco, por favor. Essa média móvel, ela faz sentido ser os últimos 60 meses ou precisa ser ano civil? Eu vi aqui que o superintendente Cristiano entrou na sala, vou passar a palavra a ele. Você está com o microfone fechado, Cristiano. Opa, Cristiano, você está com o microfone fechado. Você chegou a ouvir a pergunta? Cristiano, você está com o microfone fechado. Talvez era bom você sair e entrar novamente. Parece que ele não está ouvindo, né? Eu estou com essa impressão que ele não está ouvindo. André, o doutor Cristiano não está conseguindo ingressar, mas assim... Ele está interagindo. É,
Mas não, eu asseguro que esse ponto foi ponto de preocupação minha, até porque essa discussão de disponibilidade de transmissão eu acompanho um pouquinho. Então, eu me preocupei com a ideia de isso ficar um pouco volátil. Então, pedi para atualizar o ano de 2020. Como eu já disse, ficou praticamente o mesmo valor. Dr. Elvio sugere de forma mais assertiva que a gente coloque isso dentro de uma média móvel. Reitero que não há nenhum prejuízo nisso. Acho que o Cristiano resolveu o problema dele. Você pode... Acabou de fechar de novo. O Cristiano não está interagindo. Então, Sandoval, você tem seguro... Mas a minha pergunta é: essa média móvel é ano civil ou é os últimos 60 meses? Olha, a apuração da disponibilidade do serviço de transmissão, ela é publicada em ano civil. Então, é ano civil, né? Civil, Porque ano nós... Civil. Cristiano quer falar, agora parece que conseguiu. Doutor André, boa tarde. Boa tarde, doutor Sandoval, doutor Elvio, doutor Elisa, doutor Efraim. Acho que eu ouvi a pergunta, estava acompanhando pela internet, aí só foi o tempo de fazer essa transição, porque tem um lag, né? De entrar no Teams, né? Que é o sistema aqui da diretoria. O relatório de apuração do INS, ele tem por base o ano civil, tá? E como o diretor Sandoval bem colocou, não tem muita diferença quando a gente olha os anos recentes, não tem tanta diferença assim em termos de disponibilidade dessas instalações. É um critério regulatório. A gente entendeu adequado utilizar o ano e mais à frente, acompanhando esse monitoramento, e isso a SFE faz, o doutor Sandoval conhece com muito detalhe, né? Havendo uma percepção de uma variação significativa desses valores, poderia ser ajustado na norma. A outra opção é, já na partida, colocar uma média, não de um ano, de 2, 3, 4, 5 anos também. A opção regulatória que nós havíamos encaminhado para o diretor Sandoval foi utilizar um ano, e o diretor Sandoval atualizou, pediu atualização. E está muito próximo, assim, é muito equivalente ao que foi na proposta original. Pode ser pensado também outros desenhos. É uma escolha regulatória, na nossa visão, qualquer uma delas é razoável, elas são equivalentes. Então, na partida, alterar para pegar uma janela, eventualmente vai dar um trabalho para o INS fazer esse cômputo, mas ele faz isso todo ano, esse relatório, vai fazer a média móvel dos vários anos, se for entendido como a melhor opção. Se não, a gente acompanha, a gente vai estar acompanhando também, junto com a SFE e com o INS, e na percepção de uma mudança desses valores, a gente, a superintendência, vão dar início a um processo de alteração. Então, fica muito aqui, não tem muita diferença em termos metodológicos, né? E é o que a diretoria entender que é o mais adequado. Todas as alternativas que foram colocadas aqui são razoáveis do ponto de vista técnico. Vou fazer uma pergunta para você, então, Cristiano. Lógico, por isso que eu disse que isso aí era um assunto bem mais simples do que o que nós discutimos antes. Acho que a gente não vale muito a pena perder muito tempo com isso, mas do ponto de vista da CCE, essa mudança, vamos imaginar que tem uma mudança, ainda que pequena, mas tem uma mudança a cada ano por conta da média móvel. Da média móvel. Na CCE, isso causa algum transtorno, cria alguma dificuldade que ela tem que preparar sistema ou é simplesmente mudar um parâmetro? É um parâmetro. Não, tá perfeito, Cristiano. Obrigado. Acho que, doutor Elvio, foi relevante esse ponto que você traz. E eu não gosto de botar um valor fixo na norma e depois, se a área identificar que alterou, a gente muda. Não, acho que a sua proposição, que já entendi que foi acatada pelo relator, ela já deixa isso automático. Então, trabalhamos com média móvel e sempre estaremos ali com o melhor dos números. Não é isso, diretor Sandoval? Feito, sem nenhum prejuízo aí de acatar a contribuição trazida pelo diretor Elvio. Então, a contribuição do diretor Elvio é usar a média móvel dos últimos 5 anos, diretor Elvio. Perfeito. Isso. E aí, razoável. Como está claro, é o ano civil, né? É assim que é apurado a disponibilidade do serviço de transmissão. Então, perfeito. Acho que podemos, então, encaminhar assim. O diretor Sandoval vai incorporar na resolução esse aprimoramento.
Perfeito. E retirado já o parágrafo 75 do voto. Perfeito. Algum ponto mais? Mas foi válido aqui o debate. Só lembrar que nós, as considerações do diretor Sandoval no início do debate, que nós estamos fazendo isso motivados por uma decisão judicial. De certa forma, essa decisão, eu me associo às suas palavras, ela acaba forçando aqui uma instrução, né, que não é o desejável, mas diante da decisão judicial, que assim diz, como primeira providência, defiro em parte o pedido subsidiário para fixar prazo de 60 dias, ou seja, o prazo vence segunda-feira, para que a ANEEL, a partir da intimação, conclua o julgamento em referência. Então, temos que concluir esse julgamento na segunda-feira. E em mais 15 dias, decido os requerimentos das autoras com base nos critérios fixados, sob pena de multa diária de 50 mil, multa essa que pode ser lavrada de ofício. Então, é sobre essa perspectiva que eu vou submeter a matéria à votação. Então, em votação, a proposição do relator com os dois aprimoramentos feitos diante dos debates orais. Eu acompanho o voto do relator. Também voto com o relator. Senhores diretores, eu vou pedir vista do processo. Senhores diretores, eu quero, antes de proclamar aqui o resultado, trazer uma questão de ordem. Um fato excepcionalíssimo. Como estamos diante de uma decisão judicial que impõe multa de 50 mil diária à instituição, à Agência Nacional de Energia Elétrica, considerando que já temos 3 votos apurados, inclusive na fase de debate eu consignei meu voto acompanhando o relator, então temos 4 votos, eu sugeriria aqui ao colegiado que proclamássemos o resultado e, na sequência, o diretor Efraim juntasse aos autos o seu voto visto. Diretor André, fere o regimento da casa e sem falar que a gente cansou de julgar processos tarifários no dia e conseguimos publicar no dia. Judicialmente, se a gente apresentar o julgamento na segunda-feira, não há nenhum problema. O processo de pedir vista não está relacionado simplesmente no tocante a fechar o julgamento. Os diretores podem adiantar os seus votos conforme tem no regimento da casa. Proferir a declaração de julgamento, o senhor não pode, que fere o regimento. E outro ponto, se assim o fosse, a regra do pedido de vista, ela não existiria. Então, eu acho que, dito de outra sorte, a gente está aqui a julgar um processo em que, quando a gente está nesse ambiente, a regra é a prevalência máxima. E, portanto, solicito vista do processo. Na segunda-feira, solicito reunião extraordinária aí para as 14 horas e a gente vai estar julgando na segunda-feira sem nenhum problema. E não existe previsão regimental para o que hora se propõe. Isso aqui é em função de uma situação excepcional, não, né? Que estamos diante de uma decisão judicial, Efraim, que impõe multa de 50 mil reais à agência. E a gente tem o relator do processo, havia pedido a reunião para segunda-feira. Foi alterado para sexta. Não há problema algum de nós julgarmos na segunda. Se hoje fosse segunda-feira e o prazo fosse fatal hoje, nós sim tomaríamos uma decisão, aí eu não tenho dúvida. E, coerentemente, eu também não colocaria esse colegiado a se submeter a uma multa diária, doutor André. Nunca passaria isso pela minha cabeça. O que eu apenas estou aqui rogando é que cumpramos o regimento. Nem de longe, nunca imaginei algo tão esdrúxulo quanto uma proposta dessa na minha vida. Mas, doutor Efraim, então, considerando aqui suas ponderações, até como diretor aqui do colegiado, diretor-geral do colegiado, eu não quero me impor o risco de sofrer essa multa diária de 50 mil por interpretações futuras. Então, eu quero que já deixe consignado em ata o meu voto favorável ao relator, no sentido de que pudéssemos proclamar a decisão atendendo à decisão judicial. Perfeitamente, doutor. Esse sim consta no regimento, o senhor pode
consignar em voto, pode consignar em ata, isso está previsto no regimento, o senhor pode fazer. A única coisa que eu estou pedindo é que seja também automaticamente deferido aqui na reunião o meu pedido de reunião extraordinária para segunda-feira e confirmação da decisão na terça-feira em reunião pública. Tá, aí é só uma questão de ordem. Eu, de fato, havia sugerido e solicitado a reunião para segunda-feira. E considerando o amplo debate que foi colocado aqui, eu já estava antecipando, inclusive nas conversas que tive com os diretores, avaliando isso junto à Secretaria-Geral, e havia um risco, e aí eu peço que o secretário-geral avalie e nos informe aqui e com relação a, e aí também até o próprio procurador, porque decisão tomada é decisão publicada. O fato de fazermos a reunião na segunda e, eventualmente, não termos a decisão tomada, publicada no Diário Oficial da União, se não imputa nenhum risco para descumprimento de decisão judicial. A única preocupação que tenho é essa. Doutor Sandoval... Essa é a minha preocupação também, Sandoval. Eu asseguro com toda a tranquilidade do mundo... Eu asseguro com toda a tranquilidade do mundo e faço até uma segunda sugestão. Eu posso chamar a extraordinária para domingo. Eu só preciso de um dia e meio para proferir o meu entendimento, que pode ser... Vejam bem, a gente começou a discussão aqui e caminhou 3 votos favoráveis e daqui a pouco a gente mudou o dispositivo diante de um tema tão sensível. Agora, por último, a gente mudou aos 47 do segundo tempo um indicador para sair de um valor fixo para um valor a priori móvel, que, na meu ver, foi extremamente correto. Então, eu posso dizer o seguinte: ok, sugiro aos senhores que a nossa reunião seja no domingo, assim como nós já fizemos outras, mas não vejo nenhum problema nós realizarmos essa reunião na segunda-feira. Ah, Efraim, vamos fazer de manhã para poder o prazo ser melhor e eu ter... Quantas vezes nós julgamos processo tarifário e nós publicamos no mesmo dia? E outra coisa, chegar para um juiz em que vou informar a ele que eu julguei no último dia e tenho uma decisão formatada pública, transmitida publicamente, e que daí eu tenho prazo de 15 dias, senhores, me perdoem, não vejo dessa forma, e eu gostaria de chamar o feito à ordem e pedir a questão do cumprimento do regimento, e o regimento me dá esse direito de pedir vista do processo. Doutor Efraim, eu só quero externar aqui também, para não ser mal interpretado, que eu corroboro do que o diretor Sandoval colocou sobre as dúvidas de estar cumprindo ou não a decisão judicial e ser imputado em multa diária de 50 mil, que pode ser lavrada de ofício, pelo fato dessa resolução não estar publicada no Diário Oficial da União na segunda-feira. Não está escrito. Meu ponto, doutora, é só esse. E nunca me coube aqui querer aligiar o debate, até porque não tenho vocação de déspota. Eu acho que esse é um ponto importantíssimo. É só isso que eu estou pedindo. Acho que a gente já... O diretor Efraim solicitou vistas do processo. Eu acho que, considerando todos os pontos trazidos pelo diretor Sandoval e pelo diretor André, eu gostaria de registrar em ata o meu voto favorável ao voto do relator. Pela ordem também, diretor André. Eu queria só fazer uma pergunta aqui, se uma reunião na segunda-feira comprometeria o prazo o prazo judicial. Mantém o prazo ainda? Eu tenho dúvida só sobre a questão da publicação. Eu, claro, defendo aqui o direito do pedido de vista do diretor Efraim, está no regimento da agência, né? Então não tenho dúvida quanto a isso, mas em relação ao prazo, mesmo que nós decidíssemos na segunda-feira, em qualquer que seja o horário, isso atenderia a decisão judicial? Vamos chamar o procurador-geral a trazer suas ponderações sobre seu questionamento, doutor Elvio. Bem, doutor Elvio, conversei há pouco com nossa representação judicial, a PRF1, e os colegas defenderam na linha do que registrado pelo diretor Sandoval. É imprescindível que tenhamos a decisão tomada e publicada. Qualquer coisa diferente disso abre espaço para uma disputa, de ser alegado que houve descumprimento por um dia, e, enfim. Então, a forma mais segura
é que tivéssemos essa decisão publicada até a segunda. Então, diretor Efraim, considerando aqui a manifestação do procurador-geral, e eu entendo aqui que nós não queremos correr risco, é o que lhe parece, então, da gente fazer, até pelo tempo que você precisa para melhor estudar a matéria, a gente faria a reunião no domingo. A questão é que não vai ser, não teremos tempo de publicar no Diário Oficial, né? Mas... Perfeito. E eu só vou pedir, doutor André, que da mesma forma que o senhor pediu para consignar em ata, a gente pode consultar a SGE para ver a possibilidade de uma publicação no DOU Extra, fazendo essa reunião na segunda pela manhã? Doutora Elisa, aqui é o secretário-geral. A publicação no Diário Oficial como essa é sempre uma deliberação do Palácio do Planalto para fazer. A gente não consegue. O que a gente tem como rito oficial é publicar, é mandar para a publicação até um dia antes. Então, isso dependeria, né, de uma outra interação que nós teríamos que levar, e às vezes essa interação passa a SGE, precisamos de outros atores aí para poder resolver isso. O melhor seríamos fazer isso com a cautela, né? Nós já tivemos em outras ocasiões, como foi lembrado aqui, publicação no mesmo dia, mas tivemos que depender de uma boa vontade para fazer essa publicação. Não é um rito normal e nem é o aconselhável. A minha outra questão é assim, aí também aí para a procuradoria, quer dizer, o que é entendido como decisão da agência, como a reunião é pública, se nós tivéssemos na segunda-feira com a transmissão pública, isso seria um atenuante, vamos dizer assim, não sei se é a mesma palavra atenuante, mas na discussão com o juiz, né, com o judiciário, isso seria um atenuante, que deliberamos publicamente na segunda-feira e então a decisão já está tomada, só falta a publicação. Sim, doutor, seria, caso a multa venha a ser aplicada, seria a argumentação que nós levaríamos ao juízo. Veja, excelência, fizemos de tudo, o debate intenso, pedido de vista, legítimo, de acordo com o regimento, e seria o que argumentaríamos. Agora, o que precisamos, o que a Procuradoria precisa dizer aos diretores é: temos essa contingência e precisamos lidar com ela. Não podemos, a Procuradoria não pode de modo algum expor nem o patrimônio da ANEEL e muito menos o dos diretores. Outro elemento que é favorável a isso, né, é o fato de que, regimentalmente, ao pedir vista, o diretor Efraim teria o direito, né, regimentalmente, de apresentar o seu voto em até 8 sessões, e ele estaria apresentando até antes da próxima sessão, né, pública, né, regular, ordinária. Né, então, isso também seria um atenuante. Mas, enfim, estou aqui colocando essas questões que são mais jurídicas. Deixa eu só colocar uma última observação. Eu tive um despacho com o desembargador que emitiu a decisão na semana passada. E de todos os argumentos que tive, eu tinha certeza que ele ia deferir o pedido. E foi indeferido, né? Então, há um risco, e eu confesso aos senhores que fiz todo o esforço para tratar a matéria hoje exatamente em função deste risco, de haver a interpretação de que não há decisão. Não há decisão. E, principalmente, como há partes divergentes no processo, isso ser utilizado como argumento para questionar a decisão que estamos tomando. Mas, assim, entendo que reconheço a questão da vista e já passamos por isso em outros momentos. O fato de termos o nosso regimento que prevê até oito sessões para a volta do processo, ele não se sobrepõe a um despacho de um desembargador federal. Então, essas são as considerações que faço, e considerando a sugestão de consignarmos os votos, o meu voto já está pronto, e ficaria nesse sentido. O risco, mais uma vez, tomei a decisão de pautar o processo hoje, poderia ter sido na segunda, mas tinha o risco de não ser considerado como decisão.
Eu acho que, diante do que se depura, do que foi colocado, para que não tenhamos risco, essa decisão deveria ser publicada no Diário Oficial da União na segunda-feira. Qualquer entendimento diferente, temos risco. Então, por isso, eu faço questão de publicamente, minha vocação para o risco é zero. Tenho uma aversão a risco. Então, diante disso, eu coloco aqui publicamente que o secretário-geral registre em ata meu voto acolhendo a proposição do relator para que a resolução seja publicada no Diário Oficial na segunda-feira. Doutor André, só para a gente dar um encaminhamento aqui rapidinho, eu também preciso conseguir algumas coisas em atas. Tá? Coisa simples. A primeira delas é o meu pedido de julgamento na segunda-feira. Eu gostaria que ficasse consignado em ata e eu estou entendendo que será aprovado. O segundo ponto que eu gostaria de consignar em ata, doutor Ricardo, é o pronunciamento da Procuradoria-Geral no tocante ao contato com a Procuradoria Regional Federal. Eu gostaria de consignar ipsis litteris o que foi colocado em público. Somente o que eu tinha a falar, senhores diretores. Agradeço a compreensão de cada um dos senhores. Outro ponto, diretor André, como disse todos, tanto o diretor Elisa quanto o diretor André e o diretor Sandoval, eu acho que já está consignado em ata como foi, como cada um votou, né? Então, acho que isso não é necessário. E a minha sugestão seria que a reunião solicitada, extraordinária, solicitada pelo diretor Efraim, ocorresse na segunda-feira pela manhã, o que daria tempo de nós, eventualmente, negociarmos lá a publicação de uma edição extra do Diário Oficial. Só para complementar, doutor Elvio, regimentalmente, o único que poderia pedir a consignação e que seria formalmente razoável é o doutor André, que ainda não tinha voltado e que o regimento prevê. Os demais todos já votaram, é desnecessário falar em consignação, porque a ata já assim o sai no pedido de vista e fica constante no registro da SGE. É verdade. Obrigado, diretor. Então, realizaremos nossa reunião na segunda-feira, 9 horas. 9 horas da manhã, senhores diretores, eu agradeço muito. Ok, diretor Efraim. Então, isso. E doutor André, para até... Eu acho que vou fazer mais uma sugestão aqui. Eu não sei se é possível. Que ao invés de a gente encerrar a sessão, a gente suspenda a sessão. Não sei como é que a SGE enxerga isso. É um caso inusitado. Nós não tivemos uma suspensão de sanção, de sessão para uma outra ocasião e para ouvir um pedido de vista. Nós tivemos por uma questão já, tínhamos que esperar informações que vinham de fora do Ministério de Minas e Energia, no caso do leilão, a gente suspendeu por um tempo exíguo na mesma data. Então, mas assim, está previsto no regimento, doutor Ricardo? Não tem previsão nem para um lado nem para o outro, Efraim. Infelizmente, somos omissos. Eu retiro, doutor André, eu retiro o meu pedido. Então, vamos fazer o seguinte, diretor Efraim, para a gente se afastar menos aqui do rito, vamos solicitar ao secretário-geral que chame imediatamente reunião extraordinária para segunda-feira, 9 horas da manhã. Perfeito. Já publique na sequência que é o término dessa sessão. Agradeço. Todos concordam? Sim, de acordo. Quando o diretor Efraim falou que retirou seu pedido, é o pedido de não suspender a reunião, né? Não foi o pedido de vistas, não, né, diretor Efraim? Não. Mas é isso, então. Então, diante do que foi colocar o pedido de vista do diretor Efraim, esse era o processo único da pauta, eu vou declarar encerrada a primeira reunião pública extraordinária da diretoria da ANEEL de 2021 e solicitar já publicamente ao secretário-geral que lance o chamado da segunda reunião pública extraordinária da diretoria da ANEEL de 2021 para segunda-feira agora, às 9 horas da manhã, segunda-feira, sendo dia 22 de março. Ok, diretores? Então, perfeito. Praticamente 18 horas. Boa noite a todos que nos acompanham e tenham um ótimo final de semana. Boa noite. Boa noite.